Olá, bom dia. Sejam todos bem-vindos ao quarto encontro da série Estadão FGV Ibre, Os Economistas das Nações. Eu repórter especial do Estadão, e vou mediar a sabatina de hoje. Agradeço a presença do que conosco no auditório da FGV em São Paulo e a audiência dos que, a partir de agora, acompanham a transmissão ao vivo pelo site do Estadão, pela nossa página no Facebook, no podcast da Agência e também pelo portal do Híbrido da FGV. Hoje, hoje teremos o de oito encontros de economistas responsáveis pela elaboração dos programas dos candidatos à presidência da República. Com essa batida, o Estadão e o Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas vão ajudar a aprofundar o debate sobre as propostas candidatos para resgatar a economia brasileira, um tema que será central nessas eleições diante da gravidade da crise enfrentada pelo país nos últimos anos. Ouviremos hoje Márcio Postman, um dos responsáveis pelo programa de governo da Chapa Lula e Fernando Haddad, do PT. Nas próximas semanas, até outubro, receberemos ainda Júlio Camargo, colaborador de Henrique Meirelles, do MDB, Mauro Benevides Filho, responsável pelo programa econômico de Ciro Gomes. PT, Pércio Arida, coordenador do Programa Econômico de Alckmin, do PSL, e Paulo Guedes, responsável pelo programa de Jair Bolsonaro, do PSL. Convidamos o nosso convidado do dia, o economista Márcio para uma exposição inicial. Márcio, por favor. Bom dia a todas e todos, os que se encontram aqui no auditório, também os que nos acompanham pela, pela internet. Agradeço o convite, a oportunidade que nos oferece a Fundação Getúlio Vargas, o Jornal Estado de São Paulo, cujo objetivo, o no nosso modo de vida, é fundamental nesse momento que o Brasil caminha para a sua oitava eleição presidencial. Desde a, o fim da ditadura militar. Espero poder contribuir informações é, e análise que justifiquem e expliquem as razões da candidatura do presidente Lula, com verdade. essa que será a terceira, é, terceira vez que precisa se colocar é, à disposição população, Depois de ter já percorrido três outras eleições sem ter vencido, é importante também ressaltar a idade de elevar o debate é, acerca do futuro do Brasil, porque acredito que, de alguma forma, pelo menos da, dos debates anteriores que têm participado, há sempre um roteiro de notações acerca de determinados temas associados ao curto prazo, especialmente no âmbito da economia o curtíssimo prazo do Brasil. Obviamente, as questões de curto prazo são muito importantes, mas também são cada vez mais fundamentais nós considerarmos os desafios que o Brasil tem é, no médio prazo. Especialmente porque estamos diante de duas, duas questões novas, a é meu modo de ver, que diz respeito à constituição de uma nova divisão internacional do trabalho, que está se dando, de um lado, né, por uma forte tensão entre as duas principais é, potências econômicas, o Ocidente e o Oriente, e há um nítido deslocamento das atividades produtivas, da importância do mundo, da geopolítica para a Ásia, especialmente para a China. Algo que nós vimos acontecer é, na, na virada da década de 1920 e 1930. O Brasil, vinculado à Inglaterra naquele momento, é, fez uma escolha, depois de decidir se ficaria com a Alemanha ou com os Estados Unidos, e deu um passo é, correto, eu diria assim, de se viabilizar a sua participação no mundo com uma participação lá dos Estados Unidos. Hoje nós estamos diante dessa, dessa questão que está relacionada justamente ao deslocamento da produção, é, o centro gravitacional do comércio externo, cada vez mais, inclusive, a concorrência da guerra comercial aqui existindo uma nova etapa que seria justamente a guerra de moeda, guerra né, financeira entre qual moeda será hegemônica Então, essas questões, na verdade, exigem do Brasil um posicionamento muito importante porque nós estamos, na verdade, tratando de como vai ser o futuro não muito distante e o Brasil precisa se posicionar e parceiro ele vai estar mais à né? Nós tivemos sobre os governos do Partido dos Trabalhadores, um forte protagonismo nesse encaixe com os, com os BRICS, por exemplo, numa relação ampliada no âmbito sul-sul. Isso foi praticamente interrompido. Segundo aspecto importante é justamente o salto tecnológico que estamos assistindo. As mudanças tecnológicas não são são muito profundas e elas praticamente vão mudar a relação é, é, da vida com o trabalho da vida com a sociedade, nesse sentido, o Brasil precisa, na verdade, se dar conta que a questão da ciência, da tecnologia, da inovação, são absolutamente fundamentais, tem que estar no centro, do no nosso modo de ver, de uma agenda um diálogo com o presente, sobretudo com o futuro. Acredito que, em função dessas questões, né, as opções que o Brasil fez a partir dos últimos anos, na verdade, é, desconstrói uma ponte possível para justamente porque estamos diante do desmonoramento do setor produtivo brasileiro, que teve fechado mais de 70 mil estabelecimentos comerciais. Só no estado de São Paulo, quase 4 mil estabelecimentos industriais foram encerrados, numa situação em que não apenas desorganiza o setor produtivo do nosso país, mas também desigualtura o a base da sociedade, a limitação acentuada dos empregos de classe média <coughs> e uma ampliação né, da base social, vinculados a empregos precários, subempregos, subocupação, como o próprio IBGE registra, cerca de quase 28 milhões de, de brasileiros é, procurando por um posto de trabalho. É que a gente desconhece conhece no Brasil por essa proporção. Não apenas o problema do desemprego, mas também. É, Vinculada à violência, que vem se radicalmente no Brasil, com mais de 60 mil homicídios ao ano, um quadro de insegurança pública de grande proporção, não apenas no meio urbano, mas também no rural. Uma situação de insegurança financeira, na medida em que temos um universo significativo da, da, da população e das empresas numa situação de endividamento crônico. Não acredito que o, o sentido é, da política econômica e social é, apresentada nos últimos dois anos não é, nos permita olhar esse horizonte com é, orgulho para os próximos anos. Não, é? e eu, não sou eu só que estou dizendo, 92% da população, segundo pesquisantes, caracterizam que o brasileiro não está satisfeito com as opções de política econômica e social tomadas. Isso nos levou a né, fazermos um programa, que teve três etapas. Uma primeira etapa associada a um processo de análise crítica da experiência de governo do PT, pelo menos liderado pelo PT em 2003 e 2006. É, essa, essa avaliação feita internamente do PT, contribu a contribuição da Fundação Perseu Abramo, em que participaram a Dilma, o presidente Lula, vários, se não todos ex-ministros, personalidades eh, importantes do durante esse período, junto com eh, estudiosos, pesquisadores, que nos permitiu, de certa maneira, eh, construir um legado da nossa experiência, identificando erros de forma de que cometemos, como também os acertos. A partir desta avaliação da nossa experiência de governo, é que nós demos um segundo passo, que foi um, um passo importante, a nosso modo de ver, do ponto de vista de um partido político, eles realizaram um grande processo de escuta com a sociedade, tentando entender que sociedade é hoje essa do início do século 21 no Brasil. Isso foi feito através de um projeto chamado Brasil que o povo quer, que nos permitiu então ouvir a sociedade, é, fugir um pouco, eu diria assim, é, do bolsa social, ampliando muito do ponto de vista do entendimento da população do Brasil de quais são seus seios, quais são seus projetos, e isso nos deu, na verdade, um subsídio muito importante para construir a do programa que foi justamente a síntese de um programa que está é, disponível para aprovação na convenção do PT e após a sua assinatura e a é, realização com os dois outros partidos que, a, que acompanham a candidatura é, em andamento, que é o, o PC do B e o PROS. Né? Então esse programa disponível, ele na verdade traz uma série de novidades, talvez o um programa mais ousado. Que o PT tenha construído desde que participa das eleições é, no né? nós participamos de sete eleições, lembrando -se, quatro das eleições o PT sagrou-se vencedor, e a nosso modo de ver, nós estamos hoje numa situação de oposição ao atual governo, porque fomos retirados, do modo de ver, de forma arbitrária, denominamos inclusive um golpe. É, acreditamos muito na democracia, na participação popular, então estamos estabelecendo um, um programa que tem, na verdade, cinco grandes. É, cinco grandes eixos, né? E que do ponto de vista mais da economia, dois deles são fundamentos que dizem respeito à necessidade de nós termos, em primeiro lugar, no início do governo, é, uma revisão profunda das medidas que foram tomadas pelo atual governo. Revisão de várias medidas, podemos listar algumas, como o próprio teto de gastos, né? como a própria reforma trabalhista, como também a privatização. Então, imaginamos que para um governo é necessário rever medidas que foram tomadas uh, atualmente. Na sequência, também está propondo a realização de uma Assembleia Nacional Constituinte para que permita a realização de várias das reformas que já estão apresentadas e quase nunca realizadas. Sempre gosto de lembrar como referência um documento importantíssimo, apresentado por intelectuais do MDB, em 1982, um documento chamado Esperança e Mudança, que tinha ali várias propostas de reforma de um país que deveria se de orientar à democracia, reformas político-eleitoral, por exemplo, né? reforma tributária, entre outras reformas que, infelizmente, o Brasil não conseguiu realizar. Então, entendemos uma constituinte, né, uma, uma reforma constitucional, nos ajudaria a concentrarmos naquilo que é importante, ao invés de se fazer de forma mal feita, inclusive é, mudanças que muitas vezes se, se apresentam em oposição. Né. A proposta de, de reforma previdenciária apresentada, por exemplo, ela está em oposição à reforma trabalhista que foi realizada. Há várias condições que nós imaginamos que deveriam ser perfeitamente melhor realizadas uma assembleia constituinte, o que nos daria, inclusive, um horizonte melhor de país para um bom governo. E aí, obviamente, reformas, reformas, a política eleitoral, né? reforma é, tributária, é, reforma dos meios de comunicação, né? reforma bancária, enfim, além um conjunto de reformas que não ser necessárias e o melhor espaço seria justamente fazermos dentro de uma assembleia nacional constituinte. É claro que isso é um desejo. Programa de governo vai depender do resultado eleitoral, da composição do parlamento brasileiro, não é? mas é a nossa expectativa e nós estamos anunciando isso como nunca fizemos nas eleições que participamos. Além dessa questão, é importante chamar a atenção: dado a gravidade, dado, eu diria assim, a armadilha recessiva na qual nós encontramos, sem nenhuma frente de expansão, é fundamental termos um programa de emergência um programa que possa responder, de fato. Ao problema colocado, que é o desemprego, ao nosso modo de ver. Então, temos um programa de emergência para o emprego, renda, e isso passa justamente pela ampliação da renda disponível da população, especialmente na base da pirâmide social, através da isenção de impostos, como é o caso do imposto de até cinco salários mínimos obviamente, acompanhado de aumento de tributação de segmentos de renda, hoje praticamente isentos de revisão das isenções né, é, fiscais, dos gastos tributários, é, ao mesmo tempo uma forte ênfase na redução do custo do dinheiro, a redução é, do, da taxa de juros, um bastante importante no nosso modo de ver é, sobre a composição da taxa de juros, né, é uma proposta bastante importante de recuperação imediata dos investimentos, né, das obras públicas programa Minha Casa, Minha Vida para iniciar uma atividade econômica que possa se recuperar e sustentar ao longo do tempo e a reformulação do padrão de financiamento brasileiro através então é, de um lado a, o uso de uma parte reduzida das reservas internacionais para poder financiar em parceria com o BNDES e com debentures de empresas privadas o financiamento de médio e longo prazo especialmente é, Estrutura econômica e social e no amplo apoio ao investimento eh, em ciência e tecnologia. E temos também, digamos assim, um, uma proposta de quatro anos, para além da emergência, eh, que seria, na verdade, um, um, um plano reestruturador do sistema produtivo brasileiro, através da eh, recuperação da base industrial, a indústria a coluna vertebral de um país moderno, é preciso recuperar a base industrial do país, e, para isso, nós pretendemos fazer concomitantemente com o que nós denominamos sendo a transição ecológica, ou seja, é necessário recuperar a base brasileira, todavia ela sustentada, num programa que, na verdade, combine a, a su, o apoio tecnológico, a elevação é, da, do... Do setor produtivo e, obviamente, a sustentabilidade ambiental, em busca do que nós imaginamos ser fundamental, que é a garantia do pleno emprego no Brasil, com a de renda, com inclusão social. Então, nós temos essa essa preocupação de responder a problemas de natureza imediata, certamente, mas também estamos conectados numa perspectiva é, de médio e longo prazo que possa justamente garantir o país a preparação do planejamento o horizonte eh, para quem deseja investir, eh, quer produzir, e quem quer organizar as suas finanças do ponto de vista das famílias. Eh, esta esta perspectiva nosso modo de ver é plenamente possível no país nesse momento desafiador que vivemos no mundo né, de constituição de uma nova divisão internacional do trabalho que o Brasil deve escolher se quer participar, não é, no, nos segmentos mais avançados tecnologicamente, com maior valor agregado na sua produção, no seu comércio, que possa ser de fato um país que enfrente a desigualdade, um problema crônico no nosso país, e ao mesmo tempo tenha justamente capacidade de desenvolver e expandir a questão crucial desse momento, que é justamente o salto tecnológico, do qual nós estamos, na verdade, nos afastando quando reconhecemos a morte de gastos, especialmente é, em ciência e inovação, olhando pelo menos os dados é, do CNp é, atualmente se encontra entre o, o retroagimos ao, ao ano de 2001 do ponto de vista de investimentos em bolsas, pesquisas e inovação. A questão do conhecimento ela é o princípio, nós imaginamos essa nova batalha de competição entre nações entre, entre empresas. Né? Então nesse sentido eu acredito que trouxe aqui os elementos que é nosso modo de ver, é, oferecem uma visão mais ampla. Os detalhes acerca do programa apresentado estão disponíveis no, no, no site do, do Partido dos Trabalhadores, ele pode ser baixado, e lá ele é, na verdade, um programa manifesto, um programa que foi construído, inclusive, é, originalmente por orientação do próprio presidente Lula, de que deveria ser um documento de fácil leitura, de entendimento, justamente porque acredito que um programa também é uma forma de campanha. De engajamento da população e, ao mesmo tempo, a garantia de que, uma vez aprovado nas urnas, ele possa ser de fato implementado. Muito obrigado. Para iniciarmos a sabatina de hoje, eu convido para compor a mesa Alexandre Calais, editor de Economia do Estadão. Silvia Araújo, editora do broadcast. E Fernando Olana Barbosa Filho, pesquisador do FGV. Hibre. Gostaria também de convidar a todos os presentes a participar do debate com perguntas. Peço a que evitem interromper o e escrevam suas questões, repassem as assistentes que estarão nas laterais da plateia. Ao longo da sabatina, eu vou repassando a nossa convidada. Márcio, para a gente já entrar em algumas coisas do próprio programa, nele é, vocês falam de é, programa emergencial para é, os empregos, que ele de, envolve aumento de gastos do governo, né? E é, com a retomada de investimentos em diversas áreas. Vocês falam de um novo indicador para a meta de inflação. É, falam de alguns é, mecanismos, tanto de regulação quanto é, de impostos das exportações, é, visando é, diminuir a pressão cambial. É, olhando esses pontos em conjunto, a, a, isso a ideia de que o, o tripé macroeconômico não é, não vai ser seguido por vocês no novo governo, ou no mínimo ele será é, encarado de uma outra maneira. Queria que ficasse um pouco a visão disso, se de fato esse tripé seria abandonado, ou como é que vocês. Você leu. trouxe aqui a... que a gente pode é, explicitamente. É, é claro que nós, nós dependemos do Congresso ou mesmo da Assembleia Constituinte para fazer uma reformulação profunda no nosso sistema tributário. É um sistema é, tributário é, complexo um sistema tributário, é, no nosso modo de ver, ineficiente no que diz respeito. A da desigualdade, não é? ele é fortemente concentrado é, na, na base da pirâmide social. É, bem, isso vai ser feito de forma é, pública, é claro, participação, por exemplo, no que diz respeito a um tributo sobre o spread bancário. É? Nós imaginamos que é possível ter uma tributação é, Cuja alíquota seja zero para um determinado patamar de spread, mais acima daquele patamar nós teríamos taxas progressivamente maiores, cujo objetivo é fazer com que nós possamos ter, de fato, um mercado financeiro bastante competitivo. Isso passa, inclusive, pela própria revisão do papel de bancos públicos e empresas estatais, acreditamos que elas são necessárias no Brasil. Mas para serem operadas segundo a lógica pública e não a lógica privada. Porque, se for para uma empresa pública ou um banco público operar pela lógica privada, é melhor, então, nem ter banco público e empresa, privada, empresa estatal. Se há, se há necessidade de ter empresa estatal e banco público, é para operar sob a lógica pública. A Caixa Econômica, por exemplo, vem tendo lucros extraordinários. Não é? Isso não significa ver que, que o banco ou a empresa estatal não possam ter lucros, não é? mas não é objetivo. O objetivo é cumprir uma função social, é, no caso da Caixa, está presente nos diferentes municípios do país, né, financiando a habitação, que deixou de fazer, praticamente, a habitação popular, é, bancarizando os mais pobres. Então, nesse sentido, o que eu quero chamar a atenção é que temos impostos regulatórios, no caso do spread bancário, também estamos prevendo um imposto regulatório né, sobre exportação de commodities, justamente para evitar a instabilidade da taxa de câmbio, porque... Como são produtos exportados cuja formação do preço é fora do Brasil, você pode ter, e preocupados, evidentemente, com uma espécie de doença holandesa que o país pode vir a ter, na medida em que amplia a sua produção e exportação de produtos primários, você teria, na verdade, um tributo a partir de uma média de taxa de câmbio para esses setores. Então, ele teria um tributo que poderia ser, na verdade, meramente arrecadatório para períodos em que houvesse uma queda no preço. É, desses produtos é, de, de commodities. Não é? isso, isso não, não, não teria uma, um efeito contrário de você prejudicar a exportação do que é o nosso, hoje o nosso principal produto de exportação? Não, não. Ontem mesmo eu estava conversando com é, é, dirigentes de uma cooperativa de laticínio aqui no interior de São Paulo, e dizia a eles que a alteração do preço internacional... Quer dizer, Fazia com que o aumento do preço da soja, por exemplo, aumentava imediatamente o farelo da soja. Então, cria uma instabilidade muito grande no país. A ideia é que você possa manter esse, é, estável ao longo do tempo, independente da oscilação internacional. É o que você, guardado a proporção, tínhamos. O temos ainda na política da Petrobras. Na medida que a Petrobras indexa o preço do, do combustível não é, ao preço internacional, nós vamos ter uma situação assim muito estranha, nosso modo de ver, para a formação de preços. Por exemplo, entre 2003 e 2016, até maio de 2016, o preço do combustível subiu 18 vezes no Brasil. Não é? Se pegarmos de junho de 2016 para cá, eles, o preço do combustível subiu, subiu, alterou, na verdade, mais de 230 vezes. Então, essa oscilação não é boa para a formação de preço. Por isso que a gente está trabalhando com essa expectativa. Espera aí, deixa eu só retomar um ponto, senão a gente, vai, a gente vai entrar de forma específica em cada um dos, dos detalhes, e é importante, mas só para não, não, a gente não perder a minha pergunta inicial. O tripé, tal qual conhecemos e nos acostumamos a, a lidar com ele nos últimos anos, ele vai ser modificado? Vocês pretendem mantê-lo ou não? Então, nós não estamos trabalhando em manter ou, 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 ou não a, a ideia do tripé, que é uma concepção que trabalha com três eh, indicadores de política econômica, fiscal, monetária e cambial. O que nós estamos propondo, na verdade, é algumas mudanças em relação à atuação, por exemplo, do Banco Central. O Banco Central, no nosso modo de ver, tem que ter um papel fundamental na estabilidade monetária, não é? mas também não pode deixar de ter compromisso com o comportamento da economia e do emprego. Então, nós estamos adicionando isso. Entendemos que é necessário fazer um debate sobre a, a meta... É, o índice que corresponde à meta de inflação, se é um índice cheio ou se é um, um índice que basicamente estabeleça aqueles preços que são preços que podem sofrer a interferência da taxa de juro ou não, queremos abrir esse debate, respondendo a sua pergunta. E, só um pouquinho, e a questão fiscal, desculpe, já te passo, nós, nós não estamos abandonando a ideia da meta fiscal, mas, por exemplo, entendemos que o Brasil precisa ter um orçamento de investimentos. Né? E esse orçamento de investimento tem que ficar de fora da, da meta fiscal, porque ele, a meta fiscal seria o custeio, basicamente, não é? mas o investimento seria de fora, porque toda vez que há algum contingenciamento no Brasil, em geral, o contingenciamento ocorre fundamentalmente no investimento. Isso, para nós, é trágico para um país que precisa crescer. Então, juntando com a pergunta do TP, né, tem dois pontos. Assim, eu li o programa, não vi uma vez a palavra corte de gastos. Você acabou de falar de um outro problema que a gente tem, que é o spread bancário. A gente sabe que introduzir um imposto sobre o banco, na verdade, quem vai pagar o um imposto é o agente mais inelástico, que não é o banco, vai ser o consumidor. Então a forma de reduzir os spread certamente não é taxar, Isso é melhorar a concorrência, estimular a competição do sistema bancário. E voltando ao tripé, se você propõe uma criação de um imposto sobre commodities, ele só vai ser eficiente para manter o câmbio se ele virar uma poupança se ele for um fundo de proteção, quer dizer, se você pegar isso e desviar para gasto, isso não vai funcionar. E relacionando ainda à política de investimento, o gasto mais importante do governo federal é a Previdência, que demanda mais 50 de 50% de todos os gastos. Ou seja, ela tem hoje 13% do PIB. E o programa também fugiu disso. Ou seja, se você fizer uma reforma da Previdência que reduza o amarramento que você tem no orçamento, que faz com que você, o seu ajuste seja sobre investimento, se você não liberar recursos, você não vai poder ter recursos para investimento. Então, como é que você junta isso? Eu quero ter uma estabilidade, que a dívida não exploda, eu faço um programa que eu não tenho um corte de gastos, eu promovo uma redução do imposto para quem ganha até cinco salários mínimos, a cinco mil reais, ou seja, se é mais do percentual 95% de renda no Brasil, Tá, então, você está desonerando 95% das pessoas que têm renda do trabalho. Você vai criar alguns impostos, você fala que não é por motivo arrecadatório. E eu li que vocês vão compensar aumentando algumas alíquotas. Né? Mas não tem nenhuma estimativa de qual vai ser a alíquota necessária e como é que a gente vai fechar essa conta. Ou seja, eu quero aumentar investimento, eu não quero cortar gasto, eu vou reduzir imposto. Como é que o programa fecha nesse sentido? É Muito boa essa sua consideração. Em primeiro lugar, porque nós estamos aqui apresentando um programa de governo. É um programa para as eleições, é um programa para o eleitor, para a população. Ele não é um plano de governo. O plano de governo faremos a partir desse programa, uma vez eleito, a partir de 1 de janeiro, quando começaremos a governar. Então, o plano tem que ter o detalhamento né, das propostas aqui apresentadas. Se nós formos fazer um detalhamento no programa, e eu tenho visto os outros programas, que eu acho que nem são programas, mas, enfim, não, não me cabe aqui avaliar os outros. É que, na verdade, esse detalhamento que você está lhe pedindo, nós temos tudo isso. O que nós não tornamos público, porque o que está agora em debate é um programa e não um plano. É, a questão importante a ser dita é que a questão do, do. no caso, o tributo regulatório sobre commodities, não é? ele tem justamente esse aspecto de ser uma espécie de uma poupança que vai ser utilizado, esse recurso arrecadado, na medida que o preço internacional cair você não ter a oscilação. Então, obrigado por dizer isso, não tem papel nenhum arrecadatório, assim como nós também. Estamos é, preocupados em uma taxação sobre os fluxos financeiros, porque imaginamos ser importante, não como objetivo arrecadatório, mas justamente para evitar fraudes não é? que há, infelizmente, no Brasil. É? É, sobre a questão do gasto, a questão da previdência, né? vamos deixar bem claro, hoje nós temos um orçamento do governo federal que quase 52% dele está sendo comprometido com o pagamento de juros e rolagem da dívida. Está certo? 29%. É da parte, a parte dos, dos 48% restante, não é? 29% estão comprometidos, sim, com a questão de aposentadorias e pensões, e 20%, é? basicamente, o 19% são comprometidos com os demais gastos da União. Sobre esses, essa parte pequena, foi estabelecido, na verdade, uma lei de tetos. Então, nós estamos partindo do pressuposto que essa lei de tetos, que foi uma maluquice, é? que só existe no Brasil, nós somos um governo, fomos um governo, na verdade, que deu ordenamento fiscal né, às contas públicas. Né? Vamos lembrar, pelo menos do período da estabilidade monetária para cá, né, de 94 para cá, o governo anterior ao do presidente Lula, por exemplo, né, pegou o governo com um endividamento, né, a dívida liga do setor público, é, de 30% do PIB, e entregou com 60% do PIB. Justamente aquele governo que dizia que era pela austeridade fiscal. Não só aumentou, Dobrou a dívida pública em relação ao PIB, como elevou a carga tributária de 27% do PIB para 32% do PIB. Né? E fez uma privatização que significou uma entrada de recursos eh, ao governo federal de quase 200 bilhões. Então, gastador, muitas vezes a gente tem que ver quem fala e quem faz. Nosso governo, de 2003 a 2016, até maio de 2016, né? nós pegamos um governo com uma taxa. Eh, a dívida líquida do setor público em relação ao PIB de 60% e entregamos não é, com menos de 40%, 39,6% do PIB. Não é? É, a carga tributária bruta não aumentou no Brasil, se manteve ao redor de 32%, caiu agora em função da recessão. E nós não fizemos privatização. Então, nossos eu... governos, eu diria assim, têm capacidade de administrar o país, não vamos propor nenhuma. Mudança brusca, são mudanças graduais. Massa, mas não dá para falar que, que foi a mesma política maio, econômica nesse, em todo esse período. Né? Não dá que... pra... é, você está olhando todos os, tre... os 13 anos de uma, de uma forma homogênea, mas não dá para falar que foi a mesma política econômica do início do governo Lula, e principalmente em comparação com o que foi aplicado por, pelo governo Dilma. Complementando a informação. Ao contrário, do... tivemos diferenças, porque a política econômica responde ao, ao momento que está vivendo. Uma coisa foi o primeiro mandato do presidente Lula. Não é? A segunda foi a crise internacional, a terceira foi a, a fase da, da presidenta Dilma. Então, são, obviamente, políticas diferentes, mas é o mesmo partido, ele tem a mesma estratégia. Não é a busca do crescimento, da estabilidade monetária, da inclusão social, do pleno emprego. Isso é uma marca. Mas a utilização a dos a instrumentos não atingiu o objetivo. Né? Eu acho que o ponto aqui é: o, governo, o primeiro governo Lula, até 2007, 2008, ele manteve um superávit primário elevado. Que gerou uma redução da dívida, uma inclusão grande no mercado de trabalho, gerou bastante emprego, com muita formalização, que é o que difere o governo Lula do Fernando Henrique, não é geração de emprego, é a formalização. Tá? E você tem uma, uma aceleração do produto. A partir de um determinado ponto, o partido decidiu uma, uma nova política de desenvolvimento, que é, na minha opinião, bem parecida com a que vocês propõem no programa de novo, que ela foi baseada em bastante intervenção ou seja, os programas PAC, Minha Casa Minha Vida, etc., é, investimento maciço da Petrobras, que vocês mais uma vez propõem, né, e utilização de crédito com bancos públicos. O resultado disso foi uma deterioração fiscal, ou seja, a presidente Dilma chegou a um superávit de 2,6, ela saiu, deixou um déficit de 1,9. Ou seja, ela desonerou cerca de 2% do PIB de, de impostos sem conter os gastos. Então, se você reduz... É a carga tributária sem mexer nos gastos, você vai criar essa abertura que a gente viu. É esse, o, o Congresso, o meio político, não está disposto a aumentar a carga ou não ajudou recentemente nisso. Então, a política de sucesso que vocês propõem no começo do programa, olha, queremos voltar àquele período do Lula, que o Lula gerou muito emprego gerou uma redução da desigualdade. Todas as políticas ali eram associadas a um Banco Central governado por um banqueiro do Banco de Boston um superávit primário que a primeira medida do governo Lula foi ampliá-lo. Né? E um câmbio flexível, que vamos lembrar, no governo Lula, ele apreciou muito durante o boom de commodity. Isso foi uma política que, na minha ótica, gerou sucesso. Então, não só na minha ótica, como a gente pode ver, eleitoralmente, o PT gerou, o presidente Lula foi muito popular, desemprego caiu, e, gradativamente, o partido mudou a sua política. Apareceram. A minha pergunta era relacionada a isso desde o começo que eu vejo uma mudança de política que quer achar o mesmo resultado quando na verdade o resultado que veio dessa mudança de política no governo Dilma foi o oposto do que se propõe como é que adotando uma política completamente diferente vai chegar no mesmo resultado Bem, suas considerações são as suas considerações não são as minhas tem visão diferente é... mas quero chamar a atenção para o fato de que, que o... a proposta que é apresentada né? vamos é chamar a atenção para o fato que aqueles que mais defendem a austeridade, pelo menos os que mais falam, são os que menos fazem. O governo do presidente Temer assumiu dizendo que o foco era a questão fiscal. Mais de dois anos depois, a situação fiscal está pior, sem possibilidade de crescer. Então, nós acreditamos que o país precisa voltar a crescer. Se não houver crescimento, não tem condições de enfrentar a questão fiscal brasileira, que é grave, não há dúvida em relação a isso. Deixa eu aproveitar e já fazer uma pergunta e aí passo para a Silvia é, da plateia que tem a, a ver com as desonerações justamente. O Gerardo chique é, ele pergunta quais são as propostas do PT sobre o futuro das desonerações às empresas. Veja, as desonerações elas foram pensadas é, por um determinado momento do país, uma circunstância que estamos vivendo em que a ampliação da renda na verdade gerava vazamentos no que diz respeito a renda interna, porque nós não estávamos com capacidade suficiente de produzir diante da demanda existente. Então, isso foi criando, na verdade, um déficit comercial bastante intenso. A ideia ali, uma visão de política de oferta, na verdade, de reduzir o custo das empresas, objetivando estimulá-las a ampliar a produção. Isso foi pensado para poucos setores, ocorre que, a partir de janeiro de 2015, não é? Na verdade, eu acho que desde as eleições de 2014, já é uma questão importante, a meu modo de ver, já rompe com o ciclo político da nova república, não é? porque o ciclo político da nova república pressupunha todos os partidos participarem das eleições e aceitar o resultado. A eleição de 2014 deixou pela primeira vez claro que tem partidos que não aceitam o resultado eleitoral e isso também é um elemento colocado para essas eleições, que eu não sei qual vai ser o resultado final, se os partidos vão aceitar o resultado, mas isso é uma questão de natureza mais política. Mas ali, em janeiro, com a eleição do Eduardo Cunha como presidente da Câmara, se apresentou, na verdade, um, um, um conjunto de forças contra o governo da presidenta Dilma. Você estava lá, deve ter percebido, as propostas que foram enviadas para retomar e rever as coisas, pelo contrário, tinha chamado a pauta-bomba contra o governo da presidenta Dilma. Então, foi um ambiente bastante hostil e muito difícil. Nós imaginamos. Não, que... é, é, de fato, na, na, na ocasião, o ministro Aquino teve muita dificuldade de, de, de desfazer coisas que a, a gestão da ex-presidente Dilma Rousseff tinha colocado. Mas, só para a gente trazer a, a questão de uma forma mais objetiva: é, a, vocês pretendem voltar com uma política de desonerações. Ou, é, inclusive, é, acabar com as desonerações, desonerações que ainda estão é, valendo. Depende do Congresso, mas, obviamente, desse ponto de vista de é, isenções, né, desonerações, gastos tributários, tudo isso será revisto. Né? Não acreditamos que há razão para justificar um uma estimativa de mais de quase 360 bilhões não é, de isenções que são feitas anualmente no Brasil. Então, precisa, re precisa. Acaba, sim, rever, acabar com todas, ou algumas que vocês acham que são necessárias? Ou seria atrelado ao crescimento também e ao emprego, como se tentou fazer? Não, não, eu acredito que, nós, na verdade, a, a ênfase até tem essa questão da previdência que foi aqui levantada, é, até posso explicar depois melhor, mas não quero que também dá para vários temas... É, nós estamos trabalhando sobre a questão da desigualdade. O Estado brasileiro promove muito privilégios. Né? E várias dessas orações e isenções são privilégios que nós imaginamos que têm que ser, tem que Mas ser elas, revistas. Mas elas, quando feitas, foram feitas, muitas delas atreladas a emprego. E isso não teve resultado depois. As zonações são uma parte que estão vinculados ao setor produtivo, né? Mas, assim nós temos várias outras isenções e deduções que são feitas que nós imaginamos que devam ser é, reconsideradas. O simples está nesse rol de privilégios Realmente que faz vocês vão parte verificar. Ser avaliado, né? o, o impacto que tem, na verdade, você tem que ter um, uma, uma avaliação entre o que é, o custo que tem de financiar o, a, o desonerar com relação a, ao o resultado que produz. Né? Então a questão das micro e pequenas empresas, nós temos no Brasil 6,4 milhões de estabelecimentos no país. Né? 6 milhões e 350 são micro e pequenos negócios, responde por 27% do PIB, 48% do emprego. Então, obviamente, você tem que ser bastante é, cuidadoso e responsável nas avaliações sobre é, deduções fiscais, isenções. É, isso não é a característica. Pequena empresa empregar muito isso é característica de diversas economias, não é só nossa. Né? Mas quando a gente olha o custo, do programa Simples, ele que a gente considera a pequena empresa no Brasil, alguém que fatura um milhão de dólares ano. E nos outros países é 100 mil dólares, 120 mil dólares. Claramente, o Simples, na minha ótica, ele passou um pouco, ele tem um, um custo elevado com um benefício bastante duvidoso. Tem vários estudos que não mostram nem a formalização de, das empresas, dos empregados. O programa de exoneração também não foi um sucesso, visto que, na melhor das hipóteses, um emprego custou 60 mil reais por emprego gerado que pagava 27 mil reais. a transferência de renda na linha que você fala de ampliar a desigualdade. Ou seja, como é que você, quais são os programas que você já tem, assim, quais o que vocês identificam como um privilégio e são programas que vocês estão de olho para alterar? Quer dizer. E o que você também vê como emergencial dentro disso? Emergencial são aquelas medidas para reacender a economia porque acreditamos que se não houver recuperação da economia... Mas dificilmente... no âmbito da desoneração. Desoneração não é... Revertir. Desoneração, desoneração, não é, desoneração não é, é um diálogo com o parlamento. Tá certo? Vai depender um pouco da composição do parlamento. Não é? Infelizmente, o DIAP, que é um órgão que analisa aí o, as possibilidades eleitorais, aponta que o, a renovação tende a ser muito baixa, o que é bastante estranho, em que a população, de maneira geral, é muito crítica e está desacreditada da política, terminará validando um congresso parecido com o que nós temos. Então, eu diria assim, nós estamos sendo responsáveis, assim, a nossa intenção é a redução das desonerações, isenções é, que temos no Brasil, mas, obviamente, isso é um diálogo com o Congresso. Né? O presidente pode muita coisa, mas não pode tudo. Então, isso é um diálogo, e por isso que a ideia era ter um, uma Assembleia Constituinte para tratar especificamente do tema tributário, por exemplo, entre outras é, proposições. Mas olhando o programa de novo, assim, eu mencionei, é, não tem uma vez corte de gastos, ou seja, o Estado, para vocês, não tem nenhuma. Nessa crise fiscal, nenhum corte de gasto é necessário. E, de novo voltando, como é que vocês veem a necessidade de uma reforma da Previdência? Eu vi que o problema demográfico brasileiro não é tão grave, acho que até numa entrevista sua para o Estadão, alguma coisa assim. Quando a gente tem uma transição demográfica que é mais rápida, 20 anos, a gente tem uma, um programa demográfico que é explosivo, de uma, de uma Previdência que já gera um déficit elevado, com gastos extremamente altos. Como é que vocês veem, quer dizer, de novo? Também não no, achei no programa a proposta de reforma da previdência. Vai ficar como está? Vai incluir uma idade mínima? Ou vocês não têm? Vocês acham que isso de fato não é um problema e a gente é, vai continuar andando? Eu Queria até complementar que me chamou um pouco a atenção também essa questão da reforma da previdência, porque no programa diz é, textualmente que é, é possível o equilíbrio das contas por meio da retomada da criação de empregos. Formalização de todas as atividades econômicas e ampliação da capacidade de arrecadação, assim como combate à negação. É isso. E aí, só para complementar, é, você está falando em impostos regulatórios e não impostos arrecadatórios. E aí a gente precisa de um pouco de arrecadação, mais arrecadação, para fechar essas contas. Então, trabalhamos com esses dois conceitos, né, que são impostos regulatórios, como, por exemplo, o ITR. O imposto territorial rural, que é um imposto que praticamente quase nada arrecada no Brasil. Nós imaginamos que ele precisa, poderia ter um papel muito importante de estímulo a aumento da produtividade no campo, por exemplo, que os índices de produtividade são dos anos 70. Então, precisamos, na verdade, estimular o ganho de produtividade em toda a agricultura e não somente em alguns setores, e também vinculá-lo à questão da devastação, à questão da sustentabilidade ambiental. São impostos modernizantes e regulatórios, não têm a finalidade de arrecadação sobre a questão da arrecadação, mas então ainda respondendo ao tema da, da, da previdência, é? nós, nós acreditamos que o debate da previdência, infelizmente no Brasil tem sido muito mal feito, é? justamente por aqueles que teriam o dever de explicar melhor ajudam mais a confundir. Não é? chamando a atenção para o fato que nós tivemos um, um sistema de previdência no Brasil. Nós não podemos falar sobre nosso modo de ver de previdência exclusiva no Brasil, porque o sistema previdenciário entre 1923, por exemplo, até 1987 foi um de bases contributivas, não é? de forma tripartite. Se entre 1923 a 1967, não é? o sistema previdenciário brasileiro era, na verdade, gerido por trabalhadores, empresários e o próprio governo. De 1967, com a reforma do, dos antigos institutos de aposentadoria e pensão por categoria profissional para o INPS, um único sistema global, ele passou a ser, na verdade, administrado exclusivamente pelo governo. Não é? E praticamente de 1923 até os anos 80, esse sistema previdenciário foi sempre superavitário porque era a população relativamente jovem, havia uma, um, um avanço crescente na. na na formalização, então, na verdade, ele sempre gerou uma poupança muito grande e que nunca foi reaproveitada, a não ser para ser usada para obras de diversos tipos, né? a Transamazônica, a Ponte Rio Niterói, entre outros. Então, o governo tem um enorme déficit para o sistema previdenciário passado, né? que não se fala sobre isso. A partir de 88, com a Constituição de 88, nós abandonamos o sistema previdenciário chamado Bismarckiano, né, com base a Bismarck, em 1880, início de 1880 na Alemanha, a primeira experiência de sistema previdenciário, de bases contributivas, e constituímos aqui não mais um sistema previdenciário, mas sim uma seguridade social, que é o um modelo Beveridge, beveridiano, inglês, né, que, que, que chama para si a responsabilidade do Estado, em termos de políticas públicas, de cuidar do nascimento à morte, e não apenas na parte da inatividade, na velhice. Então, para isso, né, os constituintes estabeleceram uma forma de financiamento que foi introduzido tributos, contribuições, para justificar e sustentar a chamada seguridade social, cuidar da, do nascimento à morte, ou seja, da assistência, da saúde e da aposentadoria e pensão. Quando você faz uma discussão, só pega aqui aposentadoria e pensão, a confusão está feita entre benefício e prestação continuada, está certo? os diferentes regimes previdenciários, uma coisa é o regime geral da Previdência, outra coisa são os regimes próprios da Previdência, é, federal, estadual, municipal, ou seja, o tema é muito complexo e mal feito a discussão. Nossa preocupação é o seguinte, nós fomos um governo que olhou com muito cuidado para esse tema e nós não deixamos de fazer mudanças que acreditamos ser necessárias. Está certo? Como, por exemplo... Quais são as mudanças? Estabelecimento de idade mínima. O Brasil tem idade mínima, 65 para homens, 60 para mulheres, tá certo? Combinada com o tempo de contribuição. O Brasil tem isso, não podemos deixar de, não reconhe de reconhecer. Não é? No sistema de 2003 para cá, tá certo? o servidor público federal, não é? Ele, ao se aposentar, o limite máximo de, de, de pensão, aposentadoria, não é? é o mesmo do, do regime geral. Mas a média de aposentadoria é 55, então, a menos 54 que as anos? Pessoas, então estão dizendo que tem que mudar a previdência, que é tirar direito garantido. Então tem que dizer, olha, você que está aposentado, você vai perder o direito. Não é o nosso caso. Nós Mas, estamos... Você acha que essa regra que é vigente aí, que foi colocada no governo Lula do 85, 95, essa regra, ela é suficiente? Ela, ela é adequada, digamos assim, para o próprio processo de envelhecimento que nós estamos vivendo. Houve um aumento, inclusive, da, da idade média em que as pessoas estão se aposentando. Não é? Então, essa é uma discussão bem mais complexa, não é assim tão simples, tá certo? porque não por mais drástica e draconiana que pode ser feita a previdência. Vamos lembrar que até, até 1987, nós tínhamos praticamente 60% da população estava pobre, estava concentrado nos, nas pessoas com mais idade. Hoje nós temos 10% dos pobres que estão vinculados a mais idade. Se você mexer na previdência, tá certo? você vai ter problemas gravíssimos de pobreza no Brasil. Então, que país nós estamos querendo almejar? Não é? Nós imaginamos que o que nós temos hoje ele, ele, ele atende não é? e, e ele é adequado, mas obviamente que mudanças terão que ser feitas. Márcio, não são mudanças pontuais, esse pessoal e não campo, reformulação geral. Esse pessoal do campo que você está falando, aposentadoria rural, eles ganham por idade. O problema é que você tem uma categoria, um grande número de pessoas que é a aposentadoria média de quem se aposenta por tempo de contribuição, ou seja, não tem idade mínima para esse pessoal, é o dobro. Então, é 65 anos. Não, não, não. Não, não, não tem idade mínima no RGPS, a gente sabe que não. A gente, a gente olha ainda que tem policial se aposentando com 49 anos. Se você pega a rede de professores estaduais. Mas qual foi o tempo de contribuição? Não, As pessoas o... começam cedo no Brasil. Não, não, mas isso, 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 isso não é verdade. Gente. Quem começa cedo no Brasil é a pessoa mais pobre que não consegue ter densidade contributiva para se aposentar por tempo de contribuição. O sistema, no ponto de vista da, da falta de uma idade mínima, ele é regressivo. Quem se aposenta primeiro é a pessoa que tem escolaridade mais elevada, com isso ela tem um salário mais alto e contribui. Aquela pessoa que não consegue contribuir, que é justamente a pessoa do campo, ela vai pegar o, a aposentadoria rural ou o BPC com 60 e 65 anos, quando a aposentadoria por tempo de contribuição é 55 anos. Nesse sentido, o partido não vê a necessidade de introduzir uma idade mínima concomitante à contribuição. É esse o ponto. Nós entendemos que a legislação já estabelece idade mínima combinada com contribuição. Se tivesse uma idade mínima, a pessoa não poderia Mas, se aposentar ponto, antes acho da idade mínima. O importante mínima. é que entender o seguinte, nesse ponto, vocês é, quais são os para ficar mais claro, quais são os ajustes que vocês acham que têm de ser feitos? É, porque isso não ficou tão claro. Está tá claro que não é algo que vocês acham que é emergencial e que vocês farão assim que assumirem, é, caso sejam eleitos. Mas o que, que precisa mudar e em qual horizonte? Quanto tempo? Por exemplo, nós acreditamos que há um problema é, mais intenso na, no tema de aposentadoria e pensão é, no que diz respeito aos regimes próprios de estados e municípios. Esse não é um problema do governo federal mas, obviamente, nós podemos promover um debate junto aos governadores, né, aos prefeitos, em relação ao que é possível fazer. Então, é um entendimento no sentido de atuar pontualmente sobre algo que se apresenta, que é o que os estados estão, na verdade, os governadores têm chamado a atenção, e também vários prefeitos. Mas há um embate aqui em São Paulo, foi tentado fazer aqui na cidade de São Paulo, tentado fazer mudanças, e, e nós criamos um entrave, ou seja, a fórmula de fazer a mudança, ela é fundamental, na verdade, o método, porque, quando você impõe uma decisão, você divide o país. E, ao dividir o país, nós chegamos e aprofundamos, na realidade, uma estabilidade muito grande. Então É preciso conversar com a população, conversar com os diretamente interessados, para chegar, na verdade, no denominador comum. Nós fizemos uma mudança no primeiro governo do presidente Lula, que foi, inclusive, para o partido, não foi, não foi fácil. Nós perdemos parlamentares, por exemplo. Né? Mas nós não, não nos negamos a fazer. A questão é ter clareza, a meu modo de ver, que nós estamos com um país dividido. Uma profunda polarização, essa divisão não ajuda o Brasil, pelo contrário. Não é? é preciso que as eleições possam, na verdade, dar vez e voz a uma convergência para que o Brasil, em quatro anos, não é? se reformule completamente. E quanto mais você apontar nessa polarização, eu acredito que maior dificuldade qualquer governo terá para poder fazer com que o Brasil supere. Máximo, os vou aproveitar e resgatar a pergunta que o Calais fez ali ficou um pouco perdida e, e nessa questão do fiscal, é, a previdência não é uma prioridade é, e vocês encaram, a, a, você já falou algumas vezes, né, ajuste se resolve com receitas e o, o, o primeiro passo do programa envolve esse aumento dos gastos do governo para estimular a economia. É, vocês já fizeram essas contas? Até onde vai o déficit nos primeiros anos diante disso? Quando que ele começaria a normalizar? Na visão de vocês, já que o crescimento ajudaria a compensar é, esse aumento de gastos? O déficit nominal né, e o déficit primário já são dados. certo? Qualquer governo que vai assumir já está dado lá. Não é verdade? Várias campanhas fazem suas contas, pensando: olha, nós vamos estabilizar isso em dois anos. É, todo mundo está fazendo essas contas. Eu queria entender as contas que vocês estão fazendo. Ou então você acha que já estão tá endereçados os déficits, os próximos déficits, até. 2022, lá para zerar, eles já estão, estão endereçados e o próximo governo vai ter que trabalhar com isso e pronto? Ou ele vai ter que arrumar uma fórmula de agilizar para zerar esse déficit o quanto antes e aí partir para o investimento? O déficit fiscal, o nosso modo de ver, pelo menos o primário, está associado às opções que foram feitas de política econômica a partir de janeiro de 2015. A recessão e manteve até agora. Não imaginamos saída para essa situação. Então foi um equívoco é o nosso modo de ver, mas isso está dado. Um programa de governo não é um debate sobre o passado, é um debate sobre o presente e sobre o futuro. Portanto, o que nós acreditamos que é fundamental a economia voltar a crescer para poder enfrentar o problema fiscal no Brasil. Nós fizemos o que nós podemos, diferentemente de qualquer outra candidatura, nós temos um candidato que foi governo. Então vamos olhar o que ele fez não fizemos nenhuma aventura fiscal pelo contrário não é? o governo do presidente Lula foi um governo na verdade comprometido com o tema fiscal nós reduzimos a, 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 o endividamento tá certo sem aumentar impostos é importante que se diga isso não é? sem privatizar por exemplo não é? É, e, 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 então eu, essa é a nossa, nossa preocupação. Nós vamos enfrentar o problema fiscal. Não há ideia de aumento de gastos. O que nós estamos propondo, na verdade, mas se você tem uma redução das isenções fiscais, você aumenta a sua receita. Então, necessariamente, não é que você vai aumentar o déficit fiscal. Nós estamos trabalhando com um padrão de financiamento que seria utilizar as reservas. Isso é financiamento, isso não é aumento de gastos. tá certo? obviamente que nós estamos pretendendo tirar é, da meta fiscal existente os investimentos porque acreditamos que investimento não são custeio investimento é o, é o, é o emprego de amanhã é o, é o futuro do país então é precisa sair de dentro da regra fiscal não é? mas isso não significa que nós vamos aumentar na realidade o custeio é que precisa ser analisado com detalhe não há dúvida que os governos gastam não é? podem gastar melhor e obviamente essa é uma preocupação que nós fazemos é, em relação à própria experiência passada e o que nós imaginamos ser necessário. O oh, Márcio, durante. com relação a esse uso de reservas, parece uma conta muito simples quando se fala: vou me utilizar de parte das reservas para fazer investimento. Mas na prática não é chegar lá, sacar das reservas e fazer o investimento. Então, como explicar esse uso das reservas de uma forma coerente e de uma forma correta? Não é um saque. Eu não vou sacar. E simplesmente jogar na conta de investimento. É, eu, eu queria complementar essa pergunta porque as reservas estão no Banco Central, a LRF proíbe o Banco Central de financiar o governo. Ou seja, qual vai ser a mudança legal necessária para não se comece o próximo governo ferindo a LRF, utilizando as reservas, ou não existe um consenso que isso, é, que isso não é possível? Como é que vocês veem isso? Ou seja, o Banco Central, pela LRF, ele não pode dar dinheiro para o governo gastar. Como é que você vai fazer essa operação de utilizar reservas sem ferir a LRF? Bom, boas perguntas para explicar. É, bom, em primeiro lugar, seria de fato uma irresponsabilidade não é? o partido, o governo que criou não é, esse ativo fundamental, que são as reservas, não é? agora dilapidá-las. Seria um contrassenso, é? porque nós pegamos um governo, em 2013, um governo quebrado, não é? um governo que não tinha autonomia na política econômica, era totalmente dependente do Fundo Monetário Internacional. E o que nós fizemos foi pagar o que tínhamos tomado de empréstimo do Fundamental Internacional e, simultaneamente, fazemos essa reserva na proporção de 380 bilhões. Se não tivesse essas reservas hoje, o Brasil estaria possivelmente equivalente ao que está hoje a Argentina, se não pior. Então, o que nós temos tranquilidade, o principal ativo é essa herança que o Partido dos Trabalhadores deixou. Agora, há uma série de estudos que demonstram, na verdade, que nós temos, e não é somente no Brasil, um excesso de reserva. Essas, o, essas reservas que estão aplicadas em títulos públicos americanos geram uma determinada receita que é inferior ao custo da geração dessas reservas. O custo fiscal das reservas é em torno de quase 2% do PIB. Então, custa, mas é, é fundamental que nós tenhamos reservas. Mas há até estudos muito conservadores que mostram que há um excesso, cerca de 10% das atuais reservas estão acima do necessário. Como então. Estamos, na uma proposição que equivale ao que a China faz, ela tinha uma reserva de 4 trilhões, reduziu para 3, e está comprando empresa, está fazendo uma série de investimentos. O Equador fez isso, a Bolívia fez isso, a Noruega fez isso, então não tem nada aí de surpreendente, tá certo? E o que nós pretendemos fazer não é financiar o governo, né? conhecemos a legislação. A questão é, na verdade, sustentar o fundo que financia o investimento. Né? Então, financiar o um investimento. Isso é uma composição, tem toda ali uma engenharia financeira, junto com o BANDES, e também lançamento de debentures de empresa, tá certo? que não significa aumento de gastos, mas, na verdade, lastreia o investimento de médio e longo prazo. Márcio, vou fazer uma nova pergunta da nossa plateia. Gabriel Vitor pergunta. É, você falou a respeito de rever algumas reformas do atual governo. Em relação à reforma trabalhista, o que seria revisto e modificado? Olha, nós estamos trabalhando com a necessidade de termos um estatuto do trabalho que seja coerente com a realidade do mundo do trabalho hoje. Então, isso significa, na verdade, rever a própria reforma trabalhista que foi realizada e, ao mesmo tempo, a própria terceirização generalizada. O que nós temos hoje é um problema seríssimo do ponto de vista dos trabalhadores, né, porque há um esvaziamento com o fim do financiamento dos sindicatos, há um esvaziamento dos sindicatos. Daqui a três, quatro anos não teremos mais sindicatos no Brasil, por exemplo, né, a assim se manter essa regra. O trabalhador anteriormente era demitido, né, e vamos falar que o Brasil demite cerca de 16, 17 milhões de trabalhadores por ano, dependendo do ano. E esses trabalhadores demitidos, eles tinham a possibilidade de homologação a partir de um ano de trabalho na mesma empresa, homologação da demissão no sindicato. O sindicato tinha uma equipe especializada que avaliava se as verbas rescisórias estavam adequadas, o fundo de garantia, enfim, as verbas rescisórias adequadas. Se não tivesse adequado, o sindicato entrava em contato com a empresa, buscava restabelecer ali a adequação. Do contrário, procurava a justiça do trabalho para que ela então fizesse a intervenção. O que nós temos hoje é que o sindicato não faz mais homologação e a justiça deixou de ser gratuita. O que está acontecendo, e há vários registros, é uma pesquisa que até começamos a fazer, vários trabalhadores estão sendo demitidos e não recebem a verba recessória adequada. As empresas estão descomprometendo-se de depositar vários dos componentes de políticas públicas, por exemplo, o próprio Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. Então, a nosso modo de ver, isso é um equívoco. Aqueles que diziam que era para estimular a livre negociação, etc., não é? na prática, nós estamos, na verdade, fundamentando o poder patronal. E nós Eu achamos que, que, que isso é uma questão. O que está querendo importante. entender um pouco é: vocês são contra a que foi feita, mas há alguma que vocês queiram fazer e para substituí-la, que vocês vão propor, ou é só voltar ao que se tinha antes? Não, pelo contrário. Não é? Na verdade, nós estamos trabalhando justamente com o estatuto do trabalho o um novo estatuto do trabalho, que de... porque a CLT, de alguma forma, é um código do trabalho assalariado. E nós temos alguma coisa em torno de 30% dos ocupados que não são assalariados são autônomos, conta própria, por exemplo, e esses estão é, desfalcados de qualquer proteção social e trabalhista. Então, já que vamos mexer nisso, vamos desfazer, é claro que sempre depende do Congresso, está certo? Mas a nossa pretensão é desfazer o que foi feito, mas colocando no lugar algo que seja mais amplo do que a própria CLT anteriormente existente, porque ela dá conta apenas e tão somente do emprego assalariado. Eu vou emendar numa, uma pergunta correlata e passo ao Calais, que é o Rinaldo Longo pergunta... O enorme, ele cita algumas questões de política, principalmente investimentos do BNDES. E, e aí, ele, o enorme desemprego de hoje não é culpa principalmente dos 13 anos e meio de governo do PT? Olha, pelo contrário. Quando o presidente Lula assumiu, a taxa de desemprego, cuja metodologia é diferente da atual, não é, se encontrava mais de 12%. Não é? E se não fosse a recessão. Nós até 2014 estávamos praticamente em pleno emprego. Não vamos esquecer que há cinco anos atrás um dos problemas sérios do Brasil era a escassez de mão de obra qualificada. Hoje nós temos um quadro dramático. É, quase 22 mil doutores formados no ano passado, dois terços estão desempregados, olhando como alternativa a sair do Brasil. Justamente um país que tem baixa escolaridade, fez um esforço enorme de expansão do ensino universitário, com bolsas. Com um estudo fora do Brasil, inclusive, com ampliação da pós-graduação, algo inédito no nosso país, e hoje nós temos um quadro dessa magnitude. Então, esse quadro tem a ver com o que aconteceu nos últimos anos é sempre estranho porque dizia o sucesso do, do, do governo do PT do Lula era devido ao Plano Real porque o Plano Real tinha feito estabelecido as bases que só permitiam, então o governo do PT ter sucesso porque o Plano Real foi fundamental agora diz o seguinte tudo que aconteceu de ruim é culpa do PT então, tem que saber qual é a crítica para a gente poder responder se, se o sucesso se houve sucesso e ele foi do PT ou foi do governo anterior, não é? ou se de fato tudo que aconteceu de ruim continua acontecendo sempre é culpa do PT. Então, eu, realmente, eu fico com dificuldade de responder questões desse tipo, mas eu dou com dados que nós pegamos um governo com alto desemprego não é? e até antes da recessão nós tínhamos o pleno emprego. Essa é a nossa meta, é a busca do pleno emprego no Brasil. Não, você pega, você falou que pegou o governo quebrado, se pegou um superávit primário no primeiro ano do Fernando que de alguma coisa próximo de 3%. O governo Lula ampliou o superávit. Gerou crescimento. A presidente Dilma, no ano da eleição, ela fez uma virada no superávit primário, gastou, saiu de um superávit de 1,4% para um déficit de 0,4% no ano seguinte. Depois, de 2015, se aprofundou e ela deixou um déficit na faixa de 2% do PIB quando saiu. Tá? Então, eu acho que parte dessa pergunta está relacionada. Sem dúvida nenhuma, primeiro, o primeiro governo Lula foi um sucesso até 2008. 2000, a gente não tem a menor dúvida disso. Tinha uma consistência nas políticas, que era o superávit primário, metas de inflação, que, de fato, você botava a inflação mais próxima dos 4,5. Com o governo Dilma, essa lógica se esvaziou. O, déficit, o superávit primário gradativamente foi se transformando em um déficit, e a meta de inflação, em vez de 4,5, era 6, 6,5, já bastante flexibilizada. E, com isso, a gente teve uma redução do crescimento, e na saída dela, com a recessão, veio o desemprego. Quer dizer, é nesse sentido, ou seja, essa mudança de política da Dilma não teve nada a ver com a geração da crise que a gente tem hoje? Foi como ela falava, só um evento mundial, na qual o Brasil é o único país afetado? Fernando, você estava no governo da Dilma. Você teve lá em 2015. Quando você estava lá, as coisas pioraram. Exatamente. Exatamente. Está certo? Então, não tem a menor dúvida. Crítica. Eu, se você lembrar... Em dezembro de 2014, junto com um conjunto de economistas, fizemos um, um, um documento crítico à opção pela, pela recessão. Está certo? Porque é, é inegável: um país que opta pela recessão, ele opta, na verdade, pela, pelo agravamento do problema do país. Se o país não tivesse tido recessão. O país opta que... pela recessão, Márcio? Evidente. Você aperta um botão e sim, claro. Recessão. A Dilma Eu... escolheu crescimento. Não, crescer vocês menos. fizeram uma política recessiva: vocês contraíram o crédito, elevaram a taxa de juros, vocês cortaram o gasto. Obviamente. É. Eu sou contra essa ideia de, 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 de essa opção recessiva. Fizemos, fizemos um documento, eu faço parte do Partido dos Trabalhadores, dirijo a Fundação Perseu Abramo, e fizemos isso internamente. O PT, uma parte do PT, foi contra, se não todo, a essa opção. A nossa modo de ver é um equívoco, está certo? Mas isso não significou dizer que nós deixássemos de apoiar a presidenta Dilma. Tinha suas razões, tem o seu governo. O PT é uma, era uma parte importante do governo, não era a totalidade do governo, está certo? Agora, é preciso compreender que a opção pela recessão. Nos levou a uma situação dramática. Se o Brasil nos anos 90 não crescia, no máximo que conseguia era voo de galinha, de 2003 a 2014, o Brasil te teve uma tendência de combinar democracia, crescimento econômico e distribuição de renda. O que nós estamos vendo de 2015 para cá, tá certo? nem voo de galinha ele, ele, ele permite. Então é preciso mudar Calais. radicalmente. Márcio, é, no, no, no programa vocês defendem o um mandato duplo para o Banco Central, é, cuidar de inflação e, e também cuidar de emprego. Uh, essa é uma discussão que surgiu nesse próprio governo, já tinha um projeto dentro do próprio Banco Central para uma discussão sobre isso. É, e eu me lembro que a gente ouviu ali os ex-presidentes do Banco Central e eram era unanimemente contra este mandato duplo. Uh, por que, que você acha que. que deveria ter esse mandato. Como é que isso funcionaria? nós não somos originais, na verdade, nessa proposição, ela já existe há muito tempo e parece que dá certo nos Estados Unidos. A nossa referência é o Mas, mas a nossa... lá também há crítica sobre isso, né? Não, evidente que há crítica, a crítica é importante que sempre exista e a gente tem que aprender com a crítica de forma muito humilde. Mas nós entendemos que o, o Banco Central, tá certo? O combate da inflação não pode ser dado fundamentalmente pela taxa de juros. Taxa de juros tem que ser utilizada, até porque a maior parte dos componentes da, da inflação, do, do índice de inflação medido, são, na verdade, de preços que não, não sofrem interferência direta da elevação da taxa de juros. Então, você tem que ter uma política antiinflacionária permanente e que atue para além do, da questão dos juros. Né? É muito fácil você combater a inflação com alta taxa de juros sem nenhuma responsabilidade social. Teve um presidente do Banco Central. Que atualmente assessora uma candidatura, que chegou a dizer, quando foi presidente do Banco Central, que ao sair do Banco Central tinha é, pessoas pedindo esmolas. Ah, isso não é um problema meu, isso é um problema lá do Ministério da Área Social. Ora, como não? As decisões do Banco Central atuam diretamente na vida das pessoas, as decisões do Banco Central demitem pessoas ou podem gerar emprego. Portanto, nesse sentido que nós queremos combinar as duas coisas, é claro que não é simples, vai ser uma experiência nova, tá certo? Vamos fazer isso de forma gradual, não é nada impositivo. É importante abrir um debate sobre essa questão. Qual é o papel do banco central que possa de certa maneira incorporar a nosso modo de ver avanços que existem na experiência. Dos Estados Unidos. Quando você dá esse exemplo do Federal Reserve, a gente tem que pensar também que ali é um Banco Central independente. É, queria saber a sua opinião com relação à independência do Banco Central e o mandato duplo do Banco Central. Inflação e emprego ah, nos suscita aí uma maior ingerência da parte executiva no Banco Central? Não, isso, isso é uma proposição é, de lei, legislativa. Ela vai ser, obviamente, discutida e, imaginamos, aprovada no Congresso. Uma intervenção do governo. Você vai ter mais um mandato é, no Estatuto do Banco Central, que no nosso modo de ver é uma intervenção direta. Apenas alargar os objetivos do Banco Central. Mas você acredita que o Banco Central tem que ser independente como o FED? o banco central brasileiro tem que ser independente como o fed e quando eu falo de interferir ali no porque hoje o banco central tem uma certa independência operacional mas eh, a política monetária muitas vezes é calibrada via fazenda então com um banco central independente como é o banco central norte-americano olhar para um mandato de política monetária e olhar para o mandato de emprego é uma decisão Técnica e simplesmente técnica do Banco Central, e não uma decisão de política de governo. Então, eu diria assim que a melhor experiência que a gente poderá fazer do ponto de vista da condução da política macroeconômica é haver convergência entre o Banco Central, entre a política monetária e a política fiscal. Porque nós tivemos, inclusive, foi parte da, da reflexão que fizemos sobre o nosso legado, que em determinados momentos nós não tínhamos convergência entre esses dois atores, Banco Central e Fazenda. Então é uma coisa constrangedora, porque é como se tivesse um pé pisando no acelerador né, e outro no freio. Obviamente que isso aí não é racional, não é adequado. Então tem que haver convergência. E essa convergência, a nosso modo de ver, deve ser estabelecida a partir da existência de metas para a inflação como metas de emprego. Isso organizaria o governo de uma maneira mais coerente e convergente. Mas não dá para, com um só instrumento, que é o que o Banco Central, que tem a taxa de juros, ele mirar em dois alvos diferentes. Então, mesmo no mandato americano, que olhar para a inflação e o emprego, quando você olha ao longo do tempo, a inflação americana está sempre bem comportada. Quando a Dilma fez, de certa forma, uma ingerência, quer dizer, o Banco Central da Dilma com o Tombini, ele flexibilizou, a inflação ficou sempre no teto da meta, algo que não acontecia no governo Lula. Ou seja... O que a experiência brasileira mostrou quando a gente flexibilizou foi exatamente o que os textos indicam. Na hora que você passa a ter um mandato duplo, na qual você quer incentivar a economia a crescer, o que você colhe a inflação e não colhe crescimento. Que foi um pouco do que houve já no primeiro mandato da presidente Dilma, quando a inflação bateu no teto, ficou em 6,5% o tempo inteiro né, 6,5%, 6 Depois, em 2015, com o ajuste dos preços, ela foi para 10%, né, e começou a declinar com o Banco Central. Participando né, com juros altos para botar a inflação na meta. Tá? Então, como é que você vê essa escolha? Ou seja, como é que vai ser a meta? Qual é a meta que o Banco Central vai seguir? Emprego ou inflação? A gente sabe que não dá para seguir as duas ao mesmo tempo. Então, dependendo da forma como você criar a lei no Congresso, tá, você vai criar um impensílio um para o Banco Central cumprir o seu papel. E. A literatura mostra que o Banco Central não consegue gerar crescimento. Se ele tenta baixar os juros na marra, como a gente fez em 2012, o que ele colhe é a inflação mais alta um pouco depois. Você que é estudioso sabe que há teorias, teorias do curva de Filhos, por exemplo, que mostram que é possível combinar juros com, com emprego. Isso não vejo problema, senão nós não teríamos situação como é no caso norte-americano. O que nós estamos chamando a atenção para essa dupla função é da coerência na condução da política monetária, da política fiscal, da tá cambial, porque... É, o, o problema é que você pode ter, na verdade, tensões diferenciadas e isso gera, no nosso modo de ver, irracionalidade. Então, qual é a meta para esse ano? Inflação é tanto, emprego é tanto, vamos trabalhar nisso. O Banco Central pode, em determinadas ações, fazer até um determinado limite. Agora, o, o restante do governo tem que atuar no mesmo objetivo. Não, você está Porque, falando de coordenação de política, é ótimo, mas. Quando você pega o Banco Central, que ele só tem um instrumento que é a taxa de juros, o, o governo federal não, tem vários instrumentos. O Banco Central tem vários instrumentos. Ele pode não, estimular a competição bancária, por exemplo. Não é possível um país continental como o nosso, que está entre as dez economias mais ricas do mundo, não é, ter um, uma estrutura oligopolizada do. Não, isso a gente o concorda. Você não. tem que estimular, sim, sim. É, mas estimular. O Banco Central faz isso. O Banco Central é um instrumento fundamental para estimular a competição. Reduzir o spread é um alvo, sem dúvida nenhuma. Agora, o, o Banco públicos. Central, em termos de condução da política monetária para atingir a meta de inflação, né, se você der um objetivo duplo com ele, dependendo da Unidos forma. É com... Os Vamos... Estados Unidos o Banco Central não segue meta de emprego lá. Ele chega a ler inflação mantendo o nível de emprego. Mas você não vê o cara, eu estou preocupado, bota a inflação em 10 para reduzir a taxa de emprego Você acha que a condição de política monetária do Banco Central no último ano ela foi ruim? Ou seja, o Banco Central tinha uma inflação extremamente elevada e colocou na meta. Você acha que isso foi completamente é, maléfico para a economia? Olha, o mundo está completando 10 anos a partir da crise de 2008. Foram 10 anos de taxa de juros nos principais países. Negativa ou igual a zero. Nós tivemos dez anos aqui de juros estratosféricos. Ainda o juro, em termos reais no Brasil, é muito elevado. Isso juro básico, porque se nós vamos falar para quem vai tomar crédito, né, cartão de crédito ou qualquer outra forma de financiamento, é uma coisa irracional. Então, não é possível um país decente não enfrentar o problema do rentismo. Então, aproveitar, essa é uma preocupação fundamental que passa certamente pela taxa de juros. Ontem estava num debate a respeito do mercado de capitais. Quer dizer, com, com taxa de juro que nós temos aqui, é impossível, impraticável, ter um mercado de capital desenvolvido. Então a questão dos juros é crucial no nosso modo de ver. Por isso vamos, que... vamos aproveitar esse tema, é, vou fazer uma pergunta da plateia e emendar nessa questão do, do, dos juros também. A Luana Reis pergunta, é, considerando não, qual o papel destes bancos públicos, ela fala, considerando as ameaças de privatização dos bancos públicos, qual será o papel destes bancos em um cenário de crise como o de agora? Então, queria que você falasse sobre como vocês enxergam o uso dos bancos públicos, né, Banco do Brasil e Caixa Econômica Federal, é, na expansão do crédito, eventualmente nos juros e também o BNDES, é, a, a política né, que, ficou, é, é, que se configurou, que se convencionou chamar de campeões nacionais, ela será retomada no governo do, no novo governo do PT? Bom, é sobre bancos públicos, que vale também para empresas estatais. Nós acreditamos que é fundamental uma reorganização da governança do Estado em relação a empresas estatais e também bancos públicos. Mas eu diria o seguinte: por princípio, a justificativa para a existência da intervenção do Estado no domínio financeiro ou produtivo, ele, na verdade, deve seguir pela peculiaridade da intervenção pública. Não há razão, a nosso modo de ver, como se diz assim: não, nós temos que colocar a lógica privada no Estado. Olha, então não precisa de Estado, deixa o próprio setor privado funcionar. Se tem Estado, se tem banco público, se tem é, empresa estatal, é para atuar de forma diferente do mercado. Porque se é para atuar como mercado, então não precisa ter empresa estatal, não precisa ter intervenção estatal. Então, banco público, qual é o papel do banco público? Olha, nós temos 5.570 municípios. É fundamental se ter uma agência bancária em municípios. Em todos os municípios. Banco público, porque é um papel social. É? O pagamento de, de tributos, é, pagamento de benefícios e assim por diante. Esse não é o papel do banco privado. O banco privado não vai ficar em todas as cidades, não vai ficar em todos os bairros, ele vai ficar onde justamente justifica ter lucro. Se nós operarmos dessa lógica, o que está acontecendo? Você está fechando a agência do Banco do Brasil, está fechando a agência é, da Caixa Econômica, é? municípios que não têm agência bancária. Então, veja banco público tem que ter essa tarefa, função social. Não, Isso não significa dizer que não deve ter lucro. Claro, precisa ter lucro, mas guardado as funções pelas quais ele foi criado. A Caixa Econômica está tendo lucros, como já falei anteriormente. mas E que, lucro é de quê? Bom, porque ela voltou a atuando como se fosse um banco privado. Então, se é para atuar como banco privado, não justifica ter Caixa Econômica Federal. Se é para ter Caixa Econômica Federal, e ela é fundamental a existência da Caixa Econômica Federal, né, com uma grande empresa de... Pagamentos de benefícios, não é? De investimento na habitação, investimento no saneamento, coisas que os bancos privados não fazem no Brasil. Então, há justificativa. E, e Mas a gente mais. ainda tem um, um, um cenário de inadimplência alta. Os, é, Caixa Econômica e Banco do Brasil, no governo PT, vão expandir o crédito e reduzir juros, mesmo nesse cenário? Nós queremos fazer um, uma, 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 um debate é? com, com, com os bancos, evidentemente. A respeito de novas linhas de crédito que permitiriam refinanciar e tirar as pessoas da situação em que elas se encontram. É preciso enfrentar esse tema, inclusive por parte do setor produtivo. É? Mas isso não é dar crédito, não é crédito a quem não pode pagar, a quem já está. Ne... Quem... No plano de governo, vocês falam isso, sobre dar linhas a pessoas que estão com crédito, que estão com nome, diria no SPC, para usar o termo que o Ciro tem ventilado, mas que estão com cadastro negativo. Isso não é dar crédito a quem não pode pagar? Como é que vocês não, fazem não é, isso? Não, é, não há um risco moral. Acho que o, o candidato Ciro tem sido importante em trazer esse tema, porque, por exemplo, há duas semanas atrás, não é, houve um perdão de dívidas é, do, do setor rural no Brasil. E por que, que não é a questão do endividamento das pessoas? As pessoas, a nosso modo de ver, em grande medida, ficaram endividadas porque houve um problema sério estrutural no país. Não tem emprego, a renda caiu, então... Não tem dúvida que esse é um problema colocado. Mas, mas o analisar. problema da, da inadimplência, ele, ele não. não tem não tem uma, uma raiz ali também no na facilitação do crédito no, no ali no pós crise de 2009 2010 que depois a presidente Dilma acabou mantendo essa política você tem ali um nível de inadimplência que era 50 milhões de pessoas em 2012 e que tá chegou hoje a 63 milhões de pessoas não tem relação exatamente com essa facilitação de crédito para consumo de automóveis, de enfim... Não, haveria essa relação se, na verdade, fosse esse total de inadimplentes dos bancos públicos, que, na verdade, empresa é grande parte no setor privado. Então, não vejo correlação. Mas a facilitação é, do crédito não tem, muita, não tem só a ver com o banco privado, com banco público e banco privado. Você está em questão de IOF, tem questão de incentivo fiscal para, para consumo. Sim, mas eu digo... A o problema hoje né é a questão do, dos bancos públicos. Eu acho que nós temos várias operações que podem ser é, o próprio, a própria forma de atuação dos bancos para enf enfrentar esse problema. Não é? Agora, a razão disso, até podemos discutir, mas eu digo assim: um plano de governo, uma, um debate eleitoral, é sempre um debate sobre o futuro. O que, que, o que nós vamos fazer hoje para amanhã? Mas por que chegamos a isso? É uma discussão que vão fazer na universidade as relações e tal, mas não tem como mexer no passado. O que eu posso, na verdade, tentar mexer no presente no futuro. E mexendo e no, fu essa, implante, mexendo isso no futuro. é uma questão fundamental. no futuro, você falou de, de, dos bancos públicos e de privatizações. São mais de 140 empresas estatais, muitas delas muito ineficientes. É, a gestão ali do PT trabalhou com concessões públicas, sim. O, o que fazer? Num eventual governo do PT, novas concessões, é, diminuir o número dessas estatais, fechar as estatais, que realmente não funcionam? O que a gente pode esperar a título de privatizações e concessões? Lembrando que a gente teve a experiência aí da concessão, por exemplo, dos aeroportos, que na época foi bem sucedida e tem uma conta alta a ser paga. Pois é. O nossos governos trabalham justamente com a, a interpretação de que o país tem uma economia híbrida, uma economia fundamentalmente privada e tem uma parte do setor público. Não é? Então, há concessões, PPPs, não é? foram realizadas pelo nosso governo. Não há nenhum preconceito em relação a isso. Não é? Agora, evidentemente, que decisões que foram tomadas em determinado momento não contaram com a previsão que se tinha quando foi feito o negócio. Essa o problema é que se levanta aí das concessões de aeroportos. Né? Eu moro em Campinas, por exemplo, e sei que foi fundamental a ampliação daquele do aeroporto Viracopos. Mas ele tinha ali uma estimativa de crescimento, de construção de outra pista, inclusive, não é? que, infelizmente, não se realizou. E esse planejamento foi feito, inclusive, pela própria empresa, que, ou pelas empresas que disputaram o processo licitatório. Mas, infelizmente, a realidade não se estabeleceu. Então, eu diria assim, um, um, um governo pode fazer muito pelo setor privado não é? ao estabelecer regras claras é? e, ter, e oferecer a garantia melhor possível que não vai haver recessão, porque a recessão, na verdade, inviabiliza as projeções que foram feitas previamente para um negócio como concessão. É? Então, concessões e privatizações estão no horizonte. Não, privatização não. Concessões, sim. Qual a, privatização, diferença? Nós queremos Qual a diferença? de você conceder uma empresa por 30 anos, renováveis por mais 30 e privatizar? Porque o patrimônio, ele em algum momento, volta para o Estado. A privatização, por exemplo, o caso da Embraer. Como aconteceu que é um com as hidrelétricas. Concreto. É. Mas a questão fundamental. Que deu uma, é uma coisa... confusão danada. Não é? Em vários setores nós temos confusão, não é? A questão elétrica no Brasil, não, vende a Eletrobras, uma boa e tal, mas nós temos aqui um setor energético no Brasil que é de uma complexidade, é um país continental que está interligado. Você privatizar em várias partes, vai dar aí sim nós vamos ver o que é confusão. Não é? Porque o setor elétrico foi, era privado no Brasil, não é? até os anos 50, tinha aquela musiquinha do carnaval carioca, que, não é? que dizia que. Rio de Janeiro, cidade que me seduz, de dia falta água, de noite falta luz, os serviços eram privados, tá certo? A estatização resolveu um problema ali, foi um debate muito tranquilo que o Juscelino Kubitschek conseguiu fazer, eu acho que nós precisamos fazer um debate desse tipo, que não é ideologizado, ou seja, onde é fundamental o Estado estar. É a convergência política em relação a isso, e outros que não precisam estar. Mas por exemplo, naquele momento nós tínhamos a única fábrica montadora de veículos, que era a fábrica nacional de motores, era estatal,? Tá certo? E tínhamos serviços públicos privados. Ah, o que, que faz ali? há uma mudança, o Estado tem que produzir automóvel, não, não é o caso, tem montadoras, etc. Então privatizou a fábrica Nacional de motores, não é? E avançou num país continental, você precisa interligar as redes hidrelétricas, garantir que a população possa ter acesso à energia elétrica, etc. E tal. Vai precisar de investimento público e não é interessante no setor privado. Então, ali há uma decisão. Acho que o Brasil precisa voltar a fazer essa decisão. Mas, Márcio, se tiver que fazer uma opção, uma opção da mão do Estado, do investimento do Estado ali em saúde, educação, saneamento, e nessas empresas estatais para manter a soberania nacional ou produto na mão do, do governo, qual que é a opção? Manter uma Eletrobras ou investir em saúde, educação e outros setores ali, como segurança pública também? Como pela lei de teto está proibido o investimento para os próximos 20 anos, sim tá certo? para voltar a investir é preciso, inclusive, derrubar essa, essa é, coisa. Mas vocês pretendem revogar, né? Então. É, obviamente essa é a pretensão do plano de governo, mas sempre dependemos do legislativo. Não é? mas, eu tenho participado assim, de, de, de vários debates com assessores de planos de, de, dos demais candidatos e até agora eu só vi um dizer que não vai mudar a lei de teto. Acho que é com consenso que, que alguma modificação precisa ser feita. É, e não vejo uma, uma é, disfunção em você ter um olhar para a questão social e outro para áreas que o setor privado não tem condições ou não tem interesse de intervir. Não, não, no meu modo de ver, não é uma, uma não inviabiliza a outra. Não é? É, é possível fazer isso de forma articulada. Se houvesse condições não é, para o setor privado estar em todo o setor... Por exemplo, a questão do petróleo. Não havia nada que proibisse os investimentos das empresas estrangeiras, por exemplo, na exploração da camada do pré-sol. Por que só a Petrobras fez isso? Porque ela é uma empresa estatal. Certo? Porque ela fez investimentos, e os investimentos não necessariamente têm viabilidade. Não é? a, a, a projeção tecnológica sempre é muito difícil, é uma área de risco. A Petrobras fez. Aí você agora começa a privatizar ou seja, vai dar de bandeira de forma gratuita, na verdade, um investimento que foi feito ao longo do tempo com recurso do povo brasileiro. Você tinha limitação do conteúdo nacional. Não, conteúdo nacional para explorar. Estou dizendo, por que, que não, foi não foram feitas pesquisas em 2001, 2002, nos anos 90, da das empresas estrangeiras? Não nada que proibia. A lei do petróleo do Fernando Henrique ela aumentou muito o investimento. A Petrobras ela é dominante no campo porque ela conhece mais, então ela já tem uma vantagem estratégica que ela assumiu por conhecimento próprio. Não tem nenhum problema nisso. Por que proibir outras empresas de entrarem quando, na verdade, o que a gente fez com a lei obrigando a Petrobras, por exemplo, a botar 30% de um poço que ela nem quisesse ganhar? Ou seja, alguém chega, ganha um poço, você obriga ela a botar 30%, sabendo que o capital humano da empresa é escasso e que, se ela não entrou para ganhar e ela ganha 90% dos leilões na área de campos. É porque ela conhece melhor, por que a gente obrigar ela a fazer? E juntando isso com a pergunta que vocês falam, ó, retomar o investimento da Petrobras, o programa e recuperar o pré-sal. Tá? Qual é o papel da Petrobras? Para investimento é voltar para ela investir em produção e exploração ou voltar com as com que foram construídas no Brasil, que a gente vê que o plano de negócios, mesmo para técnicos da Petrobras, era que não era para realizar aqueles negócios que tinham valor presente. Negativo, você tem o um problema lá agora no Rio do Comperge que ninguém quer comprar. Petrobras que é parceiro não tem parceiro querendo. Qual é a função no plano? O que vocês veem quando você fala retomar investimento da Petrobras e recuperar o pré-sal? Qual é a visão do, part... do, do partido? É, se não houvesse havido a mudança na orientação da Petrobras, se a Petrobras tivesse seguido a orientação que vinha do governo Fernando Henrique Cardoso, não teria pressão. É importante ter clareza sobre isso que os esforços que foram feitos de investimento daquela empresa não foram pequenas, não é? e tinha apoio dentro do, do próprio governo para incentivar ah, ações dessa natureza. É, o, a decisão tomada com relação às regras de, de partilha, a nosso modo de ver, fundamentais porque possibilitaram você utilizar uma riqueza que é finita, tá certo? Uma riqueza que inclusive não é sustentável ambientalmente, né? produção de energia a partir então de fóssil, ela foi conectada com a questão maior que era a educação. O fundo de recursos adquiridos pela exploração do petróleo ajudariam contribuíram a financiar a educação. Pelas mudanças que foram feitas agora, do ponto de vista, o lucro que está sendo oferido pelas empresas estrangeiras estão sendo repatriados. Não tem nenhuma conexão com o Brasil. A, Porto, a Petrobras que vinha dos anos 90 ela fazia licitação para comprar navios por hipótese, está certo, dos lugares mais baratos do mundo, era bom para a empresa porque ela compraria de lugares mais baratos. Mas ela é uma empresa estatal, ela não é uma empresa privada. Portanto, uma empresa estatal tem que ter compromisso com o país, porque a mudança com o conteúdo nacional fez com que nós recuperássemos e desenvolvesse a indústria naval desse país. Não é importante o país passou a ter a segunda indústria naval do mundo. É que voltou Isso é a fundamental, fechar. claro, porque mudou a orientação da Petrobras. Então, o que eu quero chamar a atenção é que a Petrobras tem que ter compromisso com o país, tem que ter compromisso com a política econômica. Ah, mas fazendo o Brasil inicialmente, o navio é mais caro que na Coreia. Nos primeiros anos, sim, mas depois vai ganhando escala. E praticamente equipara. Mas isso eu... justifica a Petrobras é, ser utilizada para fazer política econômica e monetária como foi feita, como não foi é, feitos os repasses aí da oscilação do preço internacional do petróleo e de outros derivados aqui no Brasil, o que causou, segundo os próprios balanços da Petrobras, um rombo de mais de 60 bilhões só por conta desses não E é uma repasses. empresa de capital misto, ela não é estatal. Estatal é a caixa a Petrobras tem minoritárias, ela teve perdas em Nova York agora, vários, quer dizer, o valor da empresa de mercado, de, entre 2008, a presidente Dilma ca, sair, caiu enormemente, ou seja, várias dessas intervenções, já que você falou que o partido repensou o que foi feito. Ele não tem nenhuma mudança no papel que ele vê para a Petrobras, ele não acha que houve um excesso de investimento em refino, quando, na verdade, você descobriu o pré-sal e você olha os gráficos, a Petrobras investiu muito mais em refino do que em produção e exploração. Ou seja, qual é a visão? A visão é que a Petrobras deve manter a mesma toada que ela manteve. No final, após expressão, ou tem alguma mudança nesse papel da Petrobras? Márcio, as perguntas são correlatas, mas começa com a pergunta da Silvia, só para a gente não se perder. Ela pergunta ali se justifica né, e se é o caso de continuar usando a Petrobras para fazer a política. Veja, comentária. os problemas da doença holandesa, né, por exemplo, que atinge alguns países árabes, a própria Venezuela, não é, é você, na verdade, produzir e exportar produtos de baixo valor agregado. É? sem o um investimento em refinaria, nós nos tornaríamos um país exportador de petróleo cru. A refinaria é fundamental para nos permitir, por exemplo, exportar gasolina, cujo valor agregado é superior. É? É, a mudança da política de petrobras recentemente fez com que as refinarias se tornassem não é, esse, é, com alta capacidade, ociosa, e o Brasil se tornou um país importador de gasolina dos Estados Unidos. Que objetivo tem isso? É? Então o que eu quero chamar a atenção é que os investimentos que foram feitos visavam justamente mudar o perfil do país, de um país exportador de produtos primários para um país exportador de produtos com maior valor agregado. A Petrobras, por ser uma empresa estatal, ela tem compromissos com o país, porque ela faz parte da política econômica. As compras de uma empresa do porte da Petrobras alteram, obviamente, o setor produtivo brasileiro. Ou não interessa o Brasil ter uma indústria naval, ter um complexo de petróleo e gás, isso é fundamental do nosso ponto de vista para constituir emprego, engenharia nacional, pesquisa. Eu fui é, dirigente do, do, do IPEA e naquele momento fizemos um trabalho gigantesco de perceber as conexões que a Petrobras tem, por exemplo, com a, uma diversidade de universidades no Brasil e de pesquisas. Então isso é enriquecedor para o país, porque isso mas como é que se contabiliza economicamente? Não, na verdade, o país está levando o seu capital humano. Com investimentos que vêm só devido à existência da Petrobras. Então, o cálculo assim na ponta do lápis, muitas vezes, pode dar um dado. Não é? que não seja aquele mais adequado quando se olha de uma maneira mais ampla. Eu vou insistir na sua pergunta mesmo, responder. Silvia, porque o Rodrigo é... Ferreira pergunta na sua linha, e eu acho que o Márcio não foi é, tão claro nesse sentido. Ele pergunta, o governo é, do PT, Casa Eleito, pretende manter o sistema de congelamento de preços, como feito no governo Dilma? Aí então, ele só para, para reforçar a minha pergunta, Márcio, é que, que nós vimos ali, durante aquele período, e, e olhamos muito bem nos balanços da Petrobras, principalmente na conta de Abastecimento da Petrobras, que ela acabou sofrendo muito. É justo a Petrobras é, contabilizar esse prejuízo todo que foi. É, por uma decisão de governo de não repasse de preços internacionais e lá na sua apresentação você estava falando do mercado internacional, de que lado que a gente quer ficar, ou a gente joga o jogo do mundo ou a gente está apartado nele. E esse jogo do mundo ele inclui o jogo do óleo, o jogo do preço internacional do petróleo. Bom, é, não foi só a Petrobras que teve prejuízo. As empresas petrolíferas tiveram prejuízo de maneira geral. 90% do petróleo explorado no mundo são de empresas estatais. A empresa privada é minoritária. E elas também tiveram problemas no, no, no momento em que você, que você tem uma taxa, uma, o preço do barril de petróleo a 110 dólares, ele cai para menos de 40 dólares. Então, Obviamente, nessa instabilidade e que a gente sabe que é uma instabilidade forçada por interesses geopolíticos. A decisão da OPEP de reduzir o preço do petróleo para atacar a produção de, de, de gás de xisto nos Estados Unidos. Então, tem uma outra questão que nós aqui estamos acompanhando. Então, você sofre resultados de decisões que foram feitas que trabalhavam com uma determinada expectativa de preço do petróleo e que não se realizou. Agora começa novamente investimentos que anteriormente eram vistos como mal a, a, a ter uma possibilidade melhor, porque o preço do petróleo voltou a crescer. Então, esse mercado internacional, ou você. Nós passamos a ter agora, poderíamos entrar no, no OPEP, inclusive, pela, pelos investimentos que foram feitos na, na exploração do petróleo eh, na capacidade de pré o que nos abriu uma, uma possibilidade inédita nesse sentido. Então, os déficits, a, de fato, ocorreram, não tem como negar isso, mas não é uma peculiaridade da Petrobras. É, voltando ao tema da Petrobras, gente, ela chegou a representar mais de 10% do investimento nacional, que mostra a importância da empresa. Mas isso também fez com que ela fosse a empresa mais endividada do mundo, em que ela aumentou o endividamento em mais cinco vezes, e a produção tinha aumentado, a última vez que eu vi, 40%. Então não houve um excesso de uso da empresa além do que seria ótimo no ponto de vista de manter a empresa saudável, ou seja, a Petrobras ela chegou a ter uma perda de valor valer 10% do que ela valeu no pico do governo Lula. E não foi somente óleo, né? foi escolhas de projetos, foram escolhas mal feitas, né? essa partida para o refino, né? que você é a pior parte do, da cadeia de petróleo. Tá? E, para combater a doença holandesa, não basta você refinar, você tem a forma muito mais simples, que é o que a, a Noruega faz, que é criar um fundo. A arrecadação do governo sobre o petróleo, ela independe de ser partilha ou ser concessão. Você tem a participação especial, que você pode ter o mesmo government take, ou seja, do total produzido, do governo pode pegar a mesma parcela, simplesmente mudando a alíquota de participação especial, produtividade como a gente tem. Então, não foi um pouco demais? Voltando à pergunta, a ideia é dar o mesmo papel que a Petrobras teve antes, mesmo com a gente olhando todo, tudo que não deu certo, seja, todos os investimentos que ficaram parados no meio, toda o, o risco da empresa, que o, risco, o, o custo de endividamento dela aumentou muito, com o pico em janeiro de 2015, quando se, não se sabia se a lei ia conseguir cumprir ou não, quando teve que botar no balanço as perdas, ou seja, não houve um excesso de uso, é, o, o partido não faz uma releitura do papel da Petrobras, acho que tem que continuar no mesmo ritmo, que levou ela a ter toda aquela perda de valor, e, com isso, perda de capacidade de investimento, parte da crise também é de a gente ter estendido demais a Petrobras, que ela perdeu a capacidade de manter 10% do PIB, que vamos, vemos, vimos isso como um, um excesso. Ou seja, é, muito o resumo difícil é. tem uma empresa alguma coisa mantetante. a ser revista do que vocês fizeram é, com pensei, a política é da a Petrobras? nós vamos ser a mesma coisa, que nós vamos, nós vamos continuar com os mesmos erros, etc. Eu iniciei eu aqui dizendo... Que a ideia, não, eu Estou interpretando eu, que ele, um pouco não, do teria, que ele está falando. Digo, é o que, que, nós que, que é feito Nós iniciamos dizendo que talvez, não sei se tem tido outro partido que foi governo, e que fez uma reflexão sobre a, a sua experiência de governo, sobre erros e acertos, de forma muito humilde, isso não... É? Fizemos essa avaliação, isso nos permitiu construir o um legado e saber onde acertamos onde erramos. Não é? Situações que você gostaria de, de encaminhar num determinado sentido, pega o Congresso com outra visão e deforma. Então, isso faz parte da, da, da experiência democrática. O que, que nós estamos dizendo? Quem é o candidato não é a Presidenta Dilma, a Presidenta Dilma é candidata a Senado em Minas Gerais, está indo muito bem, possivelmente vai ser eleita. Nosso candidato é o presidente Lula, que tem um mandato de oito anos. Não é? E que teve, obviamente, muitos acertos, mas também erros. Isso é da natureza humana. Qual é a nossa preocupação? É não cometermos erros antigos. Tá certo Então, entendemos, inclusive, nessa nova realidade que estamos vivendo, porque o ano de 2019 certamente é diferente do que foi o ano de 2003, né? ou o ano de 2008, ou de 2011, ou 2015. São, tem a peculiaridade do momento que vai exigir uma intervenção. Que seja adequado, no nosso modo de ver, para viabilizar o crescimento econômico, certo? a estabilidade monetária, o pleno emprego. O Brasil não quer abandonar isso, evidentemente, mas precisamos ter clareza que as empresas estatais devem ter uma nova governança e uma convergência em relação aos pressupostos gerais. Do nosso programa, mas, é um desculpe de insistir, mas é que nesse caso não ficou claro, imagino. É O que, que, no caso da Petrobras, vocês identificam como um erro? Você fala, não repetir erros, mas aí tem que entender o que, que vocês consideram um erro uhum. e que vocês não repetirão. Eu prefiro falar dos acertos. A Petrobras investiu no pré-sal, tá certo? Os erros deixam para os críticos ao nosso governo. Nós, nós estamos preocupados, nós estamos... O PT é um partido que vem, não sei de quantos anos, só bombardeado com crítica. a censura, nós temos uma série de problemas, tem um candidato que injustamente está preso. Estamos falando aqui para as, para as ações concretas que dá a esse candidato, não é? Praticamente 40%. Mas se você dos diz eleitores. que vocês encaram é. com tranquilidade erros e acertos, isso envolve falar o que foi o erro para as pessoas entenderem que isso não será feito ou isso será feito, porque vai senão Vai a ninguém... política de preços foi um erro e vai ser consertada? Desculpe, não. A política de preços da Petrobras foi um erro e vai ser consertada no próximo governo? Então, nós vamos fazer com que a Petrobras forme o preço a partir da realidade do mercado nacional. Especialmente, Nacional? Exatamente, porque o petróleo é explorado nacionalmente. Nós não compramos petróleo de fora, a não ser de forma residual. Alguma coisa em torno de 90% do nosso, da do nossa demanda interna vem do próprio petrobras Então, é um preço formado nacionalmente, obviamente com repercussões para cima ou para baixo. Que deriva de um produto cujo preço não é formado internamente. Mas aí você precisa de gasolina você para abastecimento. E aí volta-se ao problema das refinarias. A Petrobras, lá em 2010, depois do, do descobrimento do pré-sal em 2007, fez a maior capitalização da sua história, 120 bilhões de reais na época. Boa parte disso foi para o caixa da Petrobras, e o dinheiro foi investido em alguma parte em refinaria sumiu do balanço três meses depois não estava mais no caixa da Petrobras não foi revertido ali em favor da Petrobras e tivemos esses problemas da refinaria então praticar um preço nacional de acordo com o mercado nacional significa o que se a gente tem refinarias deficitárias aqui no Brasil então nós estamos com refinarias deficitárias porque há uma opção pela atual direção da Petrobras de importar nós estamos importando gasolina o país hoje é um maior importador de gasolina dos Estados Unidos boa a finalidade disso nós temos gasolina interna tem refinarias para fazer isso eram refinarias inclusive que foram construídas antigamente para um tipo de, de petróleo que é muito diferente do petróleo inclusive que vem da camada de pré-sal então tem que ter uma adapta... foi sendo, tendo uma adaptação nas próprias empresas, é, a parte petroquímica brasileira. Então, eu, eu não vejo problema, na verdade, nós olharmos o seguinte, o petróleo, ele forma preços internamente. Não é? Quando nós fomos governo, tá certo, o gás de cozinha era R$ 12. Reais. Hoje, quanto é que está o gás de cozinha? Que interferência hoje tem na, no custo de vida das famílias? Quantas famílias abandonaram o gás de cozinha e foram para a lenha? Se a gente não tem uma visão mais ampla do país, nós vamos ficar prisioneiros, certo, de regras que nos comprometem do ponto de vista do desenvolvimento nacional. Então, a formação de preços, a nosso modo de ver, é um equívoco que está sendo feito com o atual governo. Por isso nós vamos mudar. O Brasil terá uma orientação, uma outra orientação, conectada justamente com a perspectiva de retomada dos investimentos, o petróleo é finito, não sabemos por quanto tempo a demanda se dará intensamente. Há um processo de conversão tecnológica para outras fontes. O Brasil tem investido, inclusive, em novas fontes energéticas. Então, o petróleo tem que ser usado em um determinado momento, mas depois talvez ele deixe de ser necessário. O, vamos, um, mais uma pergunta da, da, da plateia. O Vitor Ferreira pergunta: O que seriam é, essas reformas dos meios de comunicação? E aí, aproveito para acrescentar: é, se não envolve nenhum tipo de controle de conteúdo e por que isso não foi feito antes? É, se está com tanto destaque no programa de governo, por que, que vocês estão entrando nesse tema agora e não fizeram no governo? Bem, nós temos feito pesquisas e várias delas apontam hoje que a população não acredita nos meios de comunicação. Acham que são informações, na verdade, enviesadas, comprometedoras. Portanto, nossa preocupação, obviamente que não é com conteúdo, o conteúdo é próprio, é democratizar, certo? promover a competição num segmento cuja estrutura é extremamente oligopolista. Certo? E isso compromete, inclusive, a diversidade cultural, a diversidade de informação. Você tem manchetes nacionais que têm a ver, com talvez, com o Estado, com o município, com uma personalidade, quase nada tem a ver com a realidade local e municipal de um país tão abrangente e continental. Então. A ideia é justamente termos uma lei de, de, de mídia, não é? que seja aquela existente em vários países, como nos Estados Unidos, como na Inglaterra. Não é possível uma família ser dona de jornal, televisão, rádio e mídia simultaneamente, tá certo? Nós entendemos que isso é inadequado, isso impede a competição. Justamente a, a, a mídia tem defendido a livre é, competição, mas não há livre competição, tá certo, com a forma que está estruturado esse mercado, portanto, entendemos não é, que ele deve ter uma legislação que, que impeça, na verdade, esse, esse tipo de, de patrimônio concentrado. Então, a sua democratização, a sua ampliação, daria a possibilidade de maior diversidade é, do ponto de vista da informação é, para o nosso país. Sobre o juros real, que a gente falou, o Banco Central tem um juros muito alto. Só que o Banco Central conduz a política monetária em função do juros real, que não é uma variável que ele controla. Quais são, qual a visão do partido para reduzir o juros real, que, de certa forma, na economia aberta ele é composto de juros internacional mais o risco país? Então, quando o governo Lula entrou, o juros real estava em queda no Brasil, porque a gente estava num período em que o, a, a gestão da dívida pública estava boa, o risco foi caindo, viramos grau de investimento, juro real brasileiro em trajetória declinante, foi revertido. No, durante o governo Dilma, tá? E agora qual que é a política proposta para a gente reduzir o juros real, Ou seja o juros alto ao consumidor? A gente sabe que tem o juro real e tem o spread bancário que você já falou que é promover uma competição. Mas para reduzir o nível do juros real, que é aquele nível do qual a política monetária flutua em volta, né? Qual que é a política do partido para reduzir o juro real da economia? Então o banco central ele atua sobre a taxa básica de juros, né? Agora, você tem um problema maior que está além, a, além da definição da taxa de juros, que são as, as taxas de juros, o custo do dinheiro cobrado na ponta do consumo, por exemplo. Não é? Então, nesse sentido, é que nós estamos muito preocupados em atuar sobre a questão do spread, porque acreditamos que há um, um, um diferencial que não se justifica no Brasil, a não ser pela baixa competição, não é? pela incapacidade dos bancos públicos atuais atuar sobre... A, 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 rebaixando a taxa de juros para estimular a competição. Então, se você, os bancos públicos, têm uma atuação que é condigna com essa perspectiva, obviamente estimula entre os bancos privados. Também, então, Obviamente há também uma reflexão acerca de você ter outras possibilidades não é, de, de, de crédito é, para além do banco tradicional, é, cooperativas, várias iniciativas que podem ser feitas, que já existem na Alemanha, entre outros países, que a é nosso modo de ver... Permitiria a pulverização e a difusão do crédito no Brasil Não, as, a custos baixos. As fintechs, tudo isso vai contribuir para aumentar a competição e reduzir o spread. Eu perguntei da parte que, é, que incide sobre o spread, que o spread incide em cima, que é o juros básico da economia, que é o juros neutro, aquele que deixa a economia em pleno emprego. Qual é a ideia? Ele, ele é. Pornográfico no Brasil, de tão elevado, ninguém defende o juros real brasileiro, a gente sabe que ele é alto. Qual é o plano para reduzir o juros real neutro da economia? Ou seja, o partido sempre critica ou a gente paga juros elevados, etc. Tem uma parte que é o spread para o consumidor, mas tem outra parte que é o juros real, que é alto, que ele é, de certa forma, composto pelo juros internacional, mais um risco para o país. Como é que a gente vai reduzir o risco para o país? Qual é o plano. Ou basicamente o partido está, o programa está mais interessado em primeiramente ver o problema do spread. Acha que o nível do juro real não é o problema de primeira ordem. O Brasil precisa recuperar o grau de investimento única vez alcançada pelo governo do PT. Então nós vamos obviamente ter esse horizonte de recuperar o grau de investimento que vai nos ajudar do ponto de vista de evitar o tamanho do risco país. Isso. Então em primeiro lugar, tem a ver com as ameaças que nós temos justamente em relação ao problema fiscal. Nós vamos responder a isso voltando a crescer a economia. Isso vai nos permitir reduzir a exposição que nós temos hoje. É é importante também reconhecer que, ao você ter uma orientação do ponto de vista do investimento, melhora a situação, não somente do país, mas também do setor produtivo. Então. Essa perspectiva, eu diria assim, que é recuperar a confiança através da retomada do crescimento econômico. Mas uma das premissas olhadas ali pelas agências de classificação de rating é justamente a parte que nós estamos muito sensíveis, que é o endividamento. Então, as projeções são de endividamento, desse endividamento bruto do país chegar a 90%, que são um default. É, como retomar o grau de investimento? se você mesmo disse lá no começo que essa parte de redução do déficit público essa parte ela vai ficar não vai ficar meio de lado mas tem outras uh, variáveis a serem atacadas antes de mexer nessa questão até porque a gente até falou que o, o déficit está endereçado praticamente para o próximo governo inteiro então como reduzir esse investimento com déficit público se? A receita diz que precisaria ser feito superávit para depois começar a pagar a dívida. Não, não, não há no nosso argumento uma ideia de etapas. Primeiro isso, depois aquilo. Nós imaginamos que as melhores condições para enfrentar o, o problema da desordem fiscal no Brasil passa pelo próprio retomado do crescimento. Não é? Agora, crescer não é suficiente para evitar os problemas que nós temos hoje. É preciso uma série de outras medidas, como... Por exemplo, a redução das isenções, tá certo? É, subsídios e, ao mesmo tempo, a ampliação da arrecadação do Estado, que é hoje, na verdade, comprometida pelo fato que você não tributa determinados segmentos. Então, nós não estamos trabalhando, inclusive, com a elevação da carga tributária. A carga tributária ao redor de 32% do PIB se manteve no período que nós fomos governo. Não é? É, nós somos preocupados, talvez, com a carga tributária líquida em função da, da, das transferências. Mas eu diria assim: que a, o crescimento econômico nos dá maior perspectiva de enfrentar o problema de é, despesas enrijecidas, não é? e que, de certa maneira, hoje nós temos no país hoje não, até 2014, é, quase a, a cada R$ reais quase que R$ 2,00 que circulam no país naquele momento vinham do gasto social brasileiro. À medida que você corta o gasto social, você vai, de certa maneira, inviabilizando as próprias possibilidades do Brasil voltar a crescer. Mas como é vai bom. reduzir essa dívida, mas para chegar ali e as agências olharem para, o, para as contas do Brasil, ver uma trajetória descendente da dívida pública no país, ver que o fiscal está começando a ser ajustado ali no país, para lá na frente, sabe lá quando, retomar esse Só. grau de investimento? estamos trabalhando com déficit durante quatro anos. Né? Quando nós assumimos em 2003 também, a trajetória do endividamento era crescente. Nós interrompemos isso. Nós comprovamos com o passado que o único governo que conseguiu mudar a orientação da política econômica e garantir estabilidade monetária e fiscal. Então, vamos trabalhar com isso. Eu sei que o ano que vem é um ano difícil, porque você tem que colocar o país para voltar a crescer, dar ânimo à população, estimular os empresários, e, obviamente, isso tem que ser tratado junto com o problema que nós temos hoje. Priorizar. Eu acho que essa é a diferença, não sei se de todos os candidatos... Mas da maioria certamente é. A questão nossa é quanto mais olhar só para o fiscal sem o crescimento, você aprofunda o problema do Brasil não resolve. Nós queremos voltar a crescer e simultaneamente atacar melhor. O Eu problema vou fazer do uma, uma última pergunta da plateia a gente tem tempo para mais uma pergunta, é, que já estamos chegando no final. O Rodrigo Brandão, ele pergunta... Ele fala que o ambiente de negócios brasileiro é excessivamente burocrático. E pergunta quais são as medidas que o PT tomaria para torná-lo mais ágil e dinâmico. Bom, é, de fato, tem uma burocracia é, no âmbito dos negócios no Brasil. Não é? É, isso, é, especialmente no que diz respeito à intervenção pública. Não é? Nós podemos falar em nome é, do executivo. E várias ações durante quando fomos governos, nós fizemos. Agora, tem algo que tem a ver com a legislação, tem a ver com o Poder Judiciário, e nesse sentido, eu diria assim, são temas de uma reforma mais geral, de disfuncionalidade de que hoje temos, né, do ponto de vista, inclusive, tributário, que deve ser tratado dentro dessa perspectiva da Assembleia Nacional Constituinte. Os problemas é, burocráticos, em parte. Dizem respeito ao governo federal, mas também são responsabilidades dos governos estaduais e municipais. Então, nós temos uma responsabilidade no âmbito federal que é parcial em relação a problemas burocráticos que hoje existem, que são deverados da intervenção no âmbito municipal e estadual. Crescimento econômico é um ponto que você falou chave no ajuste. Todo mundo concorda que o crescimento facilita as coisas. O crescimento econômico gera renda e assim por diante. E você tá Parte do programa fala: ó, vamos retomar os investimentos para gerar. Só que a gente vê na literatura de multiplicadores dos gastos que, quando um país está em situação fiscal difícil, o multiplicador é muito baixo. Tá? Então, qual é. Quer dizer, quais são a ideia a gente já entendeu, mas quais são os, uma ideia de números, né? Ou seja, quando eu acelerar a economia, quanto que eu preciso acelerar ela e quanto que isso vai gerar de receita para fechar o rombo? A gente, está falando, a gente já viu que não tem corte de gastos, isso está em, em segundo plano, reforma da previdência não é prioritária para esse ajuste fiscal e o investimento vai ser a chave, que ele vai gerar crescimento. Qual vai ser o multiplicador que vocês trabalham? Ou seja, qual vai ser o efeito encadeado do, do aumento do investimento para alavancar o crescimento e como é que esse crescimento vai gerar a receita necessária para que a gente possa fechar o rombo orçamentário? Vocês têm alguma ideia desse, de magnitude para dar para a gente? Eu discordo que eu estou síntese. Não é verdade que nós não trabalhamos com a questão de corte de gastos. Não é? Eu já falei que nós, nós vislumbramos a ineficiência em vários aspectos que devem ser é, sofrer intervenções. Não é a ineficiência também está nas isenções que são concedidas, desonerações. É, é óbvio que a, a perspectiva mais geral aqui é do crescimento e a volta da arrecadação. Aumentando a arrecadação, isso nos dá um fôlego razoável. É, a Previdência, volto a dizer, não é que nós somos contra a reforma, tá certo? Não, não imaginamos que possa ser feito uma, algo desconexo da, do sistema de Seguridade Social no Brasil, é? porque você pode tentar arranjar uma coisa e destruir a outra. Na medida que você fez a reforma trabalhista, você vai inviabilizar a Previdência Social. Tá certo? Porque nós vamos ter o fim do emprego público, por exemplo. Não vai haver mais concurso público, como não deixou de haver, por exemplo, concurso público para secretária, na, na, bom, universidade privada, mas universidade pública, na minha universidade tinha concurso, até o início dos anos 90, não é, para a parte administrativa, para a segurança, para a limpeza, e, olha, chegou um momento, não tem mais é, concurso para esses segmentos, e nós vamos passar agora tudo a ser terceirizados. Não é? Bom, agora, com a terceirização generalizada, o que, que nós vamos ter? É, professor, as prefeituras, várias prefeituras vão fazendo isso, não fazem mais concurso para assistente social, para médico, para professor, estão fazendo licitação de menor preço. Na verdade, é uma conversão do emprego assalariado para o chamado PJ, consultor autônomo, e assim por diante. O PJ, consultor autônomo, de maneira geral, não contribui para a Previdência. Quando a gente faz uma análise, por exemplo, não é, da, do que representou a lei lá de 95, que isentou lucros dividendos, é, que houve grande parte, inclusive, de empregos, até na, na, nas empresas jornalísticas, é, praticamente todos eram empregados como assalariados, se transformaram em personalidade jurídica. Não é? Então houve um esvaziamento também da arrecadação da previdência. Então, obviamente, a reforma trabalhista, do jeito que foi feita, ela é uma incongruência em relação à previdência do jeito que está ela vai inviabilizar a previdência só por conta desse tipo de mudança no tipo de emprego. Então, nós entendemos que a aposentadoria e a pensão tem que ser vista diante da questão da desigualdade dos privilégios. Nós vamos atacar isso, como atacamos, inclusive, em mudanças que fizemos anteriormente. E o ponto e mais importante, que nos chama mais atenção, são os regimes próprios em estados e municípios. Que não é de, de governabilidade é, da presidência da república, mas, obviamente, nós vamos fazer um bom diálogo com os governadores. É, e a questão dos números, nós todos, tudo que está aí nesse programa que está disponível, está certo, tudo foi feito com um, na verdade, envolveu cerca de 500 pessoas, certo? Nós temos tudo isso é, produzido, preparado com dados, mas isso será o nosso plano de governo que nós vamos revelar a partir de janeiro, quando Calais, começamos. Calais, tem uma última pergunta, temos que ser breves, então, uma, né, nos, uma já, nos últimos minutos. Só retomar um ponto que, que a Renata tinha colocado, que acho que não ficou, ficou muito claro. É, é, você falou em algum momento de reestruturar o setor industrial. É, isso significaria o uso do BNDES, imagino. Política de campeões nacionais é uma coisa que vocês vão revisitar? Como é que estão pensando isso? Contamos com o seu poder de síntese nesse caso. Não, pois é, eu até nem falei, mas nós queremos usar muito a possibilidade de financiar parte da, da infraestrutura, mas também do setor produtivo com recursos do, dos BRICS, do Banco do BRICS. É um, uma, uma fonte de financiamento é, significativa e o Brasil não tem apresentado projetos não é, que certamente seriam importantes. Hoje nós temos um capitalismo coordenado basicamente por 300 grandes corporações transnacionais. Qualquer setor de atividade econômica, você tem meia dúzia de empresas que coordenam. Que domina o setor. País que não tem grande empresa está fora disso. Isso não significa dizer que é a reprodução da política de grandes empresas, mas o Brasil tem que ter um olhar sobre grandes empresas e nós não vamos abandonar isso. E, ao mesmo tempo, tem a ver com uma preocupação de financiamento, de tecnologia para micro e pequenas empresas. Então, acreditamos que precisa atuar nesses dois sentidos, olhando aquelas, aqueles segmentos que nós podemos ter, ser competidores internacionais, mas, ao mesmo tempo, não deixar de vislumbrar o potencial dos pequenos negócios que são fundamentais para o emprego e a produção brasileira. Dá para. Bem rápido, dá para reduzir o número de ministérios e secretarias que se proliferaram nos últimos tempos? Veja, o atual governo reduziu secretarias, ministérios, não é? e continua com déficit. Então, não me parece que esse é o problema fundamental do país, tá certo? O número de ministérios. Obviamente, que uma, uma reforma do Estado, nós estamos defendendo uma reorganização administrativa. Acreditamos que há uma forte ênfase em atividades meio e não atividades finalísticas. É possível ter uma administração matricializada. Há um, uma perspectiva de, justamente de reforma do Estado, que poderia, na verdade, oferecer um novo tipo de organização é, do Estado brasileiro, uma pre, maior presença nas regiões, uma coordenação de ações de, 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 em regiões, né? porque você tem o um governo lá em Federal muito longe. Mas você tem a presença do governo federal, nos estados, nas regiões, sem coordenação. Então, prevemos sim uma nova estrutura do ponto de vista administrativo de coordenação de políticas. Márcio, muito obrigada pela participação. Com essa resposta, a gente encerra o quarto encontro da série Estadão FGV IBRE, os Economistas das Eleições. Em nome do Estado. E do Híbrido agradeço a presença de todos é, aqui no auditório e aproveito para lembrá-los que no dia 11 de setembro nós retomamos as sabatinas com José Márcio Camargo, colaborador de Henrique Meirelles. Também aqui no Auditório da FGV, a partir das 9 e o evento será transmitido a partir das nove e meia pela internet. Quem quiser acompanhar, é só se inscrever pelo site da FGV. Obrigada, até lá.